A partir de agora, você acompanha a melhor transmissão esportiva com a qualidade Show de Bola. Oferecimento Leandro Películas, som, acessórios, lanternagem e recuperação de para-brisa trincado. Cônigo Jolima, entroncamento. Agro Amazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Rettenhall Autopeças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Rettenhall, o shopping das peças. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas, Rua Porto Nacional, entroncamento. Araguapax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delore, tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, centro. Fale com João Delore. Aranet, conectando gente com a gente. Cometa Autopeças e Mecânica, a peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião, entroncamento. Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva. 63-3412-6629 63-992-69-6613 Bingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Prepare a sua equipe. Vem aí dia 17 de fevereiro, Terrão Society Araguaína 2024. A maior competição da região nas categorias masculino, sub 9, 11, 13, 15, 17, 20. Aberto Master mais 35, mais 40, mais 45, mais 50. No feminino sub 20, aberto e Master mais 25. Serão R$47.300 em premiação. Inscrições e informações pelo telefone 63 99218-2107. Terrão Society Araguaína, no campo do Residencial Patrocínio. Realização: Secretaria de Esportes e Juventude, Governo do Tocantins. Nós estamos aqui no centro da cidade, na 25 de dezembro, para mostrar para você a Casa de Carnes Delore. Tradição em vender barato, a carne de qualidade para você, araguainense. E aqui, todos os dias, também tem o espetinho de qualidade, seu João Nelore, há mais de 30 anos em Araguaína. É isso mesmo, há mais de 30 anos, com muita qualidade, bom atendimento. E o espetinho todos os dias aqui, servindo a cidade inteira. Espetinho de segunda a sexta, nós temos aqui. É diferenciado, é de miolo de alcatra, nós temos o lombo de porco, tem a linguiça com pimenta, sem pimenta, frango com bacon, a língua do boi. Nós temos bastante qualidade aqui. E muitos clientes, né, seu João? Muitos clientes. Mais de 30 anos em Araguaína. Mais de 30 anos. Está aí, portanto, Casa de Carnes Nelore, tradição em vender barato. Vem para cá para você conhecer mais a Casa de Carnes Nelore. Grupo Araguapax, oferecemos assistência familiar completa, com conforto e tranquilidade a famílias. Atendimento 24 horas, agilidade, a maior frota da região e estrutura para a realização de todos os trâmites de velório, sepultamento e cremação. Atendemos em todo o estado e em qualquer parte do Brasil. Associado Araguapax tem desconto exclusivo em diversos segmentos do mercado. Seja um associado agora, não deixe para depois. Planos de assistência familiar sem limite de idade e plano empresarial que só o Grupo Araguapax tem para você. Oferecemos produtos com qualidade e ética. Pregamos a vida e o aproveitamento dela da melhor maneira possível. Grupo Araguapax, ideal para você, ideal por toda a vida.
Torneadora do Edson está há mais de 24 anos aqui em Araguaína, Tocantins, na rua Porto Nacional, em Troncamento, e tem se destacado no mercado pela qualidade e agilidade no serviço, atendendo Tocantins, Pará e Maranhão. Especializado no serviço de recuperação e fabricação de peças para tratores de pneus e esteira e implementos agrícolas, serviço de torno, solda, fresa e mecânica em geral, com as melhores máquinas e equipamentos de última geração, estamos sempre trabalhando para fabricar a sua peça com a qualidade que você merece. Aqui trabalham os melhores profissionais, especializados em embuchamento de grades aradoras, implementos agrícolas, fabricação de carretas agrícolas e muitos outros serviços. Venha para a Torneadora do Edson e conheça a nossa qualidade. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Hotel Neblina. Melhor localização, melhores preços, melhor café da manhã. Quartos confortáveis, Wi-Fi gratuito. Estamos aguardando a sua reserva. 63-3412-6628. E o nosso WhatsApp, 63-99269-6613. Hotel Neblina. Avenida Neblina, Centro Araguaína. A melhor internet com mais filmes e séries para garantir sua programação de férias. Vem pra Aranet. Assinando 500 mega, além da melhor internet da região, você inicia o ano com HBO Max, Deezer e aplicativos exclusivos Aranet. Comece 2024 ouvindo suas músicas favoritas, assistindo filmes e séries premiadas e navegando na melhor internet por apenas R$ 130 por mês. Consulte o regulamento. Vem pra Aranet! Tristão Pneus, a loja mais completa e especializada da região. Temos os melhores pneus, com os menores preços da cidade. Pneus para motos, carros, caminhonetes, caminhões e máquinas agrícolas. Pneus e câmaras de ar de todas as medidas. Contamos com serviços de alinhamento, balanceamento e troca de óleo. Isso mesmo, fazemos a troca de óleo do seu veículo. Venha conferir, estamos com uma nova estrutura, um espaço amplo e moderno para melhor atender você. Avenida Bernardo Saião, número 2065, em frente ao Cristo. Telefone 3415-3438. Termina aqui mais uma transmissão com a marca e a qualidade Show de Bola, a marca do esporte. Rede Meio Norte, o nosso muito obrigado. É a terceira rodada do Campeonato Tocantinense, edição 2024. Hoje tem três jogos que movimentam a competição. Dia 10 de fevereiro de 2024, sábado de carnaval, sábado de futebol para você que acompanha o trabalho da equipe Show de Bola, a marca do esporte tocantinense. Você vai acompanhar aqui conosco ao vivo na TV Cidade, canal 12.1 para Araguaína e toda a região metropolitana, e também você acompanha pelo YouTube, os nossos canais na internet, também no Instagram Show de Bola 5, na TV Cidade 12.1 no YouTube. O nosso muito obrigado. A partir de agora, você ligado com a gente, o Tocantins de Miracema vai receber o Araguaína Futebol e Regatas no estádio Castanheirão, na primeira capital do Tocantins, e com muita chuva lá em Miracema do Tocantins. O outro jogo na capital, Palmas, no estádio Nilton Santos, o clássico da capital, o Capital enfrentando o Batalhão, também com muita chuva no estádio Nilton Santos. E na capital da amizade, em Gurupi, o Gurupi recebendo o líder do campeonato, o União Atlético Clube, também de Araguaína. Você vai ficar ligado e vai ficar sabendo de tudo aqui com a gente, com o Timaço Show de Bola, o primeiro time da TV Tocantinense. Gilvan de Souza, tudo bem, Gilvan? Terceira rodada, boa tarde. Boa tarde, Nico. Boa tarde a você, telespectador. Terceira rodada que promete ser movimentada. Começou ontem, né? O Verdão do Bico vencendo de virada o Bela Vista e já está lá dividindo a liderança com o União.
E hoje o União precisa do resultado, o Araguaína precisa do resultado para embolar ainda mais ali a ponta de cima da tabela do Tocantinense, Nico. Exatamente. Ontem, sexta-feira, o Tocantinópolis recebeu o Bela Vista no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis, e o Tocantinópolis venceu por 2-1 de virada. Estava perdendo para o Bela Vista por 1-0, e aí o Tocantinópolis foi lá e dentro de casa conseguiu vencer a equipe do Bela Vista, o Tocantinópolis somando o seu sexto ponto na tabela de classificação e deixando a equipe do Bela Vista da cidade de Cachoeirinha com 3 pontos, porque tinha vencido dentro de casa a equipe do Batalhão lá na cidade de Luzinópolis. E tem uma sina grande para a equipe do Bela Vista. Nunca venceu fora de casa, Gilvan de Souza. É, perdeu aqui, né, no início do campeonato e agora perdeu lá em Tocantinópolis, ainda não venceu nesse campeonato, né, fora de casa. Então precisa quebrar esse tabu aí. A equipe do Rottweiler do Norte aí, do Bico do Papagaio. E ontem foi um jogo movimentado, viu, Nico? O Bela Vista saiu na frente, Tocantinópolis buscou o empate e a virada com um belo gol, o segundo gol do Gustavo, né, que foi um golaço, uma batida forte, que é uma característica dele, e virou o placar para o Tocantinópolis. Gustavo Gomes. Olha, nós estamos com pequenos problemas em nossa transmissão, com o nosso sinal da cidade de Miracema do Tocantins. Os nossos técnicos já estão trabalhando para a gente já receber o sinal do Estádio Castanheirão na cidade de Miracema do Tocantins, a primeira capital do Tocantins. O técnico Fabrício de Carvalho, para o jogo de hoje, tem apenas uma mudança. O lateral esquerdo Douglas, que foi negociado com o futebol piauiense, no seu lugar, o técnico Fabrício Carvalho vai colocar o lateral Negreiros, que vai fazer sua estreia como titular, uma vez que ele já jogou contra o Capital aqui em Araguaína. É, ele era reserva, entrou contra o Capital, fez um bom jogo. Negreiros é um bom jogador, né? Rápido, habilidoso. E o Douglas, né, saindo aí uma proposta boa lá do Piauí, ele foi, né, um bom jogador. Eu sempre falei isso nas transmissões, desde quando ele jogava lá no Bela Vista, né, um bom jogador o Douglas, né, Nico? Exatamente. Bom jogador. O técnico Fabrício de Carvalho também tem novidades na sua equipe, o Ítalo, né, que chegou para reforçar a equipe do Araguaína. Também é opção do técnico Fabrício de Carvalho. O Pedrinho, que também vem do futebol do Nordeste, do ABC de Natal, também é novidade na equipe do Araguaína, né? Então, são alguns jogadores que já estão à disposição do técnico Fabrício de Carvalho. Já temos imagens do estádio Castanheirão, em Miracema. As equipes, Gilvan de Souza, já estão no aquecimento. É, aquecendo. Daqui a pouquinho uma bola rola, o tempo meio que fechado lá em Miracema. E a gente sabe que se cair uma chuva aí durante o jogo, meu amigo, aí vira aquele verdadeiro lamaçal. O Nico Lima dificulta muito o toque de bola para o time do Araguaína, que é técnico, né? Gosta de tocar a bola bastante aí, a bola no chão, de pé em pé, vai dificultar bastante. Mas está aí o Araguaína tendo aquele aquecimento. Daqui a pouquinho a bola vai rolar às 16 horas aí no estádio Castanheirão. Exatamente, o aquecimento aí do Torão do Norte, essas imagens aí, agora há pouco, Tocantins de Miracema todo de azul. Já que as duas equipes têm as mesmas cores, né? Azul, vermelho e branco. Só que o Araguaína vai jogar de camisa branca, calções brancos e meia vermelha. E a equipe do Tocantins de Miracema toda de azul. Tá aí as imagens do nosso cinegrafista Marcos Humberto, o melhor cinegrafista do esporte tocantinense. Tá aí, portanto, as nossas primeiras imagens do estádio Castanheirão, na cidade de Miracema do Tocantins. Gilvan de Souza, e lá em Gurupi também, a equipe do União vai ter um jogo difícil contra a equipe do Gurupi. E precisa de pelo menos tirar um empate lá do Camaleão do Sul. Com certeza, o Gurupi, que jogando em casa, é muito forte, ainda não perdeu no campeonato, 2 empates, né? Não levou gols, então vai ser uma missão difícil para o União, o Azulão do Norte, lá no estádio Rezendão, de tentar trazer os 3 pontos para continuar líder do campeonato tocantinense. Não é fácil, é uma missão difícil e teremos com certeza um grande jogo entre Gurupi e União. Exatamente. Lá em Gurupi, o Gurupi recebendo o União, o árbitro da partida lá vai ser o Tarcísio Matos de Palmas.
O seu assistente número 1 é o Washington Monteiro, também de Palmas. O assistente 2 é o Pedro Pereira de Palmas. E o quarto árbitro é o Pedro Henrique Barbosa, também de Palmas. Portanto, o jogo entre Gurupi e União, trio de arbitragem todo da capital. É, com certeza o trio todo daquela região, né, vai comandar aí esse grande jogo, que promete ser um jogo bastante movimentado, já que a União vai com o pensamento de buscar os 3 pontos e o Gurupi no pensamento de conquistar a primeira vitória. Exatamente. Já lá em Palmas, no estádio Nilton Santos, a arbitragem para Batalhão e Capital, no apito é o Dagoberto Modesto, de Gurupi, os seus auxiliares, o Claudino Cavalcante, de Gurupi, e o assistente número 2 é o Frank Alves, também de Gurupi. O quarto árbitro é o Marcos Mateus, da Capital Palmas. Portanto, o trio de arbitragem para o jogo Batalhão e Capital também definido. Já o jogo entre a equipe do Tocantins e o Araguaína, que começa daqui a pouco em Miracema, o árbitro da partida é o Thiago Costa, de Palmas, auxiliado pelo Fernando Gomes, de Palmas, e o assistente número 2 é o Vanderly Fagundes. É o trio de arbitragem para este jogo lá em Miracema, do Tocantins, Gilvan de Souza. Com certeza, o Batalhão precisa vencer, né? O Capital já tem aí seus 4 pontos na tabela de classificação, busca aí também tentar assumir a liderança do campeonato, e o Batalhão precisa vencer, porque se perder hoje, Nico, a situação já começa a complicar. Exatamente. Produção, organiza aí a nossa chamada com os nossos patrocinadores, os nossos anunciantes para esse jogão de bola de daqui a pouco lá na cidade de Miracema do Tocantins. Equipe Show de Bola, a marca do esporte. Oferecimento Leandro Películas, som, acessórios, lanternagem e recuperação de para-brisa trincado. Cônigo Jolima, em trocamento. Agroamazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Rettenhall Autopeças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Rettenhall, o shopping das peças. Torneadora do Edson, se é pra fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas, Rua Porto Nacional, entroncamento. Araguapax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delore, tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, Centro. Fale com João Delore. Aranet, conectando gente com a gente. Cometa Autopeças e Mecânica, a peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião, entroncamento. Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva. 63-3412-6629 63-992-69-6613 Bingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Prepare a sua equipe. Vem aí dia 17 de fevereiro, Terrão Society Araguaína 2024. A maior competição da região, nas categorias masculino, sub-9, 11, 13, 15, 17, 20. Aberto Master, mais 35, mais 40, mais 45, mais 50. No feminino sub-20, aberto e Master, mais 25. Serão R$47.300 em premiação. Inscrições e informações pelo telefone 63-99218-2107. Terrão Society Araguaína, no campo do Residencial Patrocínio. Realização: Secretaria de Esportes e Juventude, Governo do Tocantins.
Nós estamos aqui no centro da cidade, na 25 de dezembro, para mostrar para você a Casa de Carnes Nelore, tradição em vender barato, a carne de qualidade para você, araguainense. E aqui, todos os dias, também tem um espetinho de qualidade, seu João Nelore, há mais de 30 anos em Araguaína. É isso mesmo, há mais de 30 anos, com muita qualidade, bom atendimento. E o espetinho todos os dias aqui, servindo a cidade inteira. Espetinho de segunda a sexta, nós temos aqui, é diferenciado. É de miolo de alcatra, nós temos o lombo de porco, tem a linguiça com pimenta, sem pimenta, frango com bacon, a língua do boi. Nós temos bastante qualidade aqui. E muitos clientes, né, seu João? Muitos clientes. Mais de 30 anos em Araguaína. Mais de 30 anos. Está aí, portanto, Casa de Carnes Nelore, tradição em vender barato. Vem para cá para você conhecer mais a Casa de Carnes Nelore. Grupo Aragua Pax. Oferecemos assistência familiar completa, com conforto e tranquilidade a famílias. Atendimento 24 horas. Agilidade, a maior frota da região e estrutura para a realização de todos os trâmites de velório, sepultamento e cremação. Atendemos em todo o estado e em qualquer parte do Brasil. Associado Aragua Pax tem desconto exclusivo em diversos segmentos do mercado. Seja um associado agora, não deixe para depois. Planos de assistência familiar sem limite de idade e plano empresarial que só o Grupo Aragua Pax tem para você. Oferecemos produtos com qualidade e ética. Pregamos a vida e o aproveitamento dela da melhor maneira possível. Grupo Aragua Pax, ideal para você, ideal por toda a vida. Torneadora do Edson está há mais de 24 anos aqui em Araguaína, Tocantins, na rua Porto Nacional, em Troncamento. E tem se destacado no mercado pela qualidade e agilidade no serviço, atendendo Tocantins, Pará e Maranhão. Especializado no serviço de recuperação e fabricação de peças para tratores de pneus e esteira e implementos agrícolas. Serviço de torno, solda, fresa e mecânica em geral. Com as melhores máquinas e equipamentos de última geração, estamos sempre trabalhando para fabricar a sua peça com a qualidade que você merece. Aqui trabalham os melhores profissionais, especializados em embuchamento de grades aradoras e implementos agrícolas, fabricação de carretas agrícolas e muitos outros serviços. Venha para a Torneadora do Edson e conheça a nossa qualidade. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Hotel Neblina, melhor localização, melhores preços, melhor café da manhã, quartos confortáveis, Wi-Fi gratuito. Estamos aguardando a sua reserva, 63-3412-6628 e o nosso WhatsApp, 63-99269-6613. Hotel Neblina, Avenida Neblina, Centro Araguaína. A melhor internet com mais filmes e séries para garantir sua programação de férias. Vem pra Aranet. Assinando 500 mega, além da melhor internet da região, você inicia o ano com HBO Max, Deezer e aplicativos exclusivos Aranet. Comece 2024 ouvindo suas músicas favoritas, assistindo filmes e séries premiadas e navegando na melhor internet por apenas R$130 por mês. Consulte o regulamento. Vem pra Aranet. Tristão Pneus, a loja mais completa e especializada da região. Temos os melhores pneus, com os menores preços da cidade. Pneus para motos, carros, caminhonetes, caminhões e máquinas agrícolas. Pneus e câmaras de ar de todas as medidas. Contamos com serviços de alinhamento, balanceamento e troca de óleo. Isso mesmo, fazemos a troca de óleo do seu veículo. Venha conferir, estamos com uma nova estrutura. Um espaço amplo e moderno para melhor atender você. Avenida Bernardo Saião, número 2065, em frente ao Cristo. Telefone 3415-3438. Oferecimento Leandro Películas, som, acessórios, lanternagem e recuperação de para-brisa trincado. Cônigo Jolima, em trocamento. Agro Amazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Rettenhall Autopeças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Rettenhall, o shopping das peças. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas, Rua Porto Nacional, em trocamento.
Araguapax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delore, tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, Centro. Fale com João Delore. Aranet, conectando gente com a gente. Cometa Autopeças e Mecânica. A peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião, entroncamento. Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva. 63-3412-6629. 63-992-69-6613. Bingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Prepare a sua equipe. Vem aí dia 17 de fevereiro. Terrão Society Araguaína 2024. A maior competição da região. Nas categorias masculino, sub-9, 11, 13, 15, 17, 20. Aberto Master, mais 35, mais 40, mais 45, mais 50. No feminino, sub-20, aberto e Master, mais 25. Serão R$47.300 em premiação. Inscrições e informações pelo telefone 63 99218-2107. Terrão Society Araguaína, no campo do Residencial Patrocínio. Realização: Secretaria de Esportes e Juventude, Governo do Tocantins. Nós estamos aqui no centro da cidade, na 25 de dezembro, para mostrar para você a Casa de Carnes Delore. Tradição em vender barato, a carne de qualidade para você, araguainense. E aqui, todos os dias, também tem um espetinho de qualidade. Seu João Nelore, há mais de 30 anos em Araguaína. É isso mesmo, há mais de 30 anos, com muita qualidade, bom atendimento. E o espetinho todos os dias aqui, servindo a cidade inteira. Espetinho de segunda a sexta, nós temos aqui. É diferenciado, é de miolo de alcatra, nós temos o lombo de porco, tem a linguiça com pimenta, sem pimenta, frango com bacon, a língua do boi. Nós temos bastante qualidade aqui. E muitos clientes, né, seu João? Muitos clientes. Mais de 30 anos em Araguaína. Mais de 30 anos. Está aí, portanto, Casa de Carnes Nelore, tradição em vender barato. Vem para cá para você conhecer mais a Casa de Carnes Nelore. Grupo Araguapax. Oferecemos assistência familiar completa, com conforto e tranquilidade a famílias. Atendimento 24 horas. Agilidade, a maior frota da região e estrutura para a realização de todos os trâmites de velório, sepultamento e cremação. Atendemos em todo o estado e em qualquer parte do Brasil. Associado Araguapax tem desconto exclusivo em diversos segmentos do mercado. Seja um associado agora, não deixe para depois. Planos de assistência familiar sem limite de idade e plano empresarial que só o Grupo Araguapax tem para você. Oferecemos produtos com qualidade e ética. Pregamos a vida e o aproveitamento dela da melhor maneira possível. Grupo Araguapax, ideal para você, ideal por toda a vida. Torneadora do Edson está há mais de 24 anos aqui em Araguaína, Tocantins, na rua Porto Nacional, em Troncamento. E tem se destacado no mercado pela qualidade e agilidade no serviço, atendendo Tocantins, Pará e Maranhão. Especializada no serviço de recuperação e fabricação de peças para tratores de pneus e esteira e implementos agrícolas. Serviço de torno, solda, fresa e mecânica em geral. Com as melhores máquinas e equipamentos de última geração, estamos sempre trabalhando para fabricar a sua peça com a qualidade que você merece. Aqui trabalham os melhores profissionais, especializados em embuchamento de grades aradoras, implementos agrícolas, fabricação de carretas agrícolas e muitos outros serviços. Venha para a Torneadora do Edson e conheça a nossa qualidade. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Hotel Neblina, melhor localização, melhores preços, melhor café da manhã, quartos confortáveis, Wi-Fi gratuito.
estamos aguardando a sua reserva. 63-3412-6628. E o nosso WhatsApp, 63-99269-6613. Hotel Neblina, Avenida Neblina, Centro Araguaína. A melhor internet com mais filmes e séries para garantir sua programação de férias. Vem pra Aranet. Assinando 500 mega, além da melhor internet da região, você inicia o ano com HBO Max, Deezer e aplicativos exclusivos Aranet. Comece 2024 ouvindo suas músicas favoritas, assistindo filmes e séries premiadas e navegando na melhor internet por apenas R$130 por mês. Consulte o regulamento. Vem pra Aranet. Tristão Pneus, a loja mais completa e especializada da região. Temos os melhores pneus, com os menores preços da cidade. Pneus para motos, carros, caminhonetes, caminhões e máquinas agrícolas. Pneus e câmaras de ar de todas as medidas. Contamos com serviços de alinhamento, balanceamento e troca de óleo. Isso mesmo, fazemos a troca de óleo do seu veículo. Venha conferir, estamos com uma nova estrutura. Um espaço amplo e moderno para melhor atender você. Avenida Bernardo Saião, número 2065, em frente ao Cristo. Telefone 3415-3438. Oferecimento Leandro Películas, som, acessórios, lanternagem e recuperação de para-brisa trincado. Cônigo Jolima, em trocamento. Agroamazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Rettenhall Autopeças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Rettenhall, o shopping das peças. Torneadora do Edson, se é pra fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas, Rua Porto Nacional, entroncamento. Araguapax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delore, tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, Centro. Fale com João Delore. Aranet, conectando gente com a gente. Cometa Autopeças e Mecânica, a peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião, entroncamento. Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva. 63-3412-6629 63-99269-6613 Bingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Prepare a sua equipe. Vem aí dia 17 de fevereiro, Terrão Society Araguaína 2024. A maior competição da região nas categorias masculino, sub-9, 11, 13, 15, 17, 20. Aberto Master, mais 35, mais 40, mais 45, mais 50. No feminino, sub-20, aberto e Master, mais 25. Serão R$47.300 em premiação. Inscrições e informações pelo telefone 63-99218-2107. Terrão Society Araguaína, no campo do Residencial Patrocínio. Realização: Secretaria de Esportes e Juventude, Governo do Tocantins. Nós estamos aqui no centro da cidade, na 25 de dezembro, para mostrar para você a Casa de Carnes Delore. Tradição em vender barato, a carne de qualidade para você, araguainense. E aqui, todos os dias, também tem um espetinho de qualidade. Seu João Nelore, há mais de 30 anos em Araguaína. É isso mesmo, há mais de 30 anos, com muita qualidade, bom atendimento. E o espetinho todos os dias aqui, servindo a cidade inteira. Espetinho de segunda a sexta, nós temos aqui. É diferenciado, é de miolo de alcatra, nós temos o lombo de porco, tem a linguiça com pimenta, sem pimenta, frango com bacon, a língua do boi. Nós temos bastante qualidade aqui. E muitos clientes, né, seu João? Muitos clientes. Mais de 30 anos em Araguaína. Mais de 30 anos.
Tá aí, portanto, Casa de Carnes Nelore, tradição em vender barato. Vem para cá para você conhecer mais a Casa de Carnes Nelore. Grupo Aragua Pax. Oferecemos assistência familiar completa, com conforto e tranquilidade a famílias. Atendimento 24 horas. Agilidade, a maior frota da região e estrutura para a realização de todos os trâmites de velório, sepultamento e cremação. Atendemos em todo o estado e em qualquer parte do Brasil. Associado Aragua Pax tem desconto exclusivo em diversos segmentos do mercado. Seja um associado agora, não deixe para depois. Planos de assistência familiar sem limite de idade e plano empresarial que só o Grupo Aragua Pax tem para você. Oferecemos produtos com qualidade e ética. Pregamos a vida e o aproveitamento dela da melhor maneira possível. Grupo Aragua Pax, ideal para você, ideal por toda a vida. Torneadora do Edson está há mais de 24 anos aqui em Araguaína, Tocantins, na rua Porto Nacional, em Troncamento. E tem se destacado no mercado pela qualidade e agilidade no serviço, atendendo Tocantins, Pará e Maranhão. Especializado no serviço de recuperação e fabricação de peças para tratores de pneus e esteira e implementos agrícolas. Serviço de torno, solda, fresa e mecânica em geral. Com as melhores máquinas e equipamentos de última geração, estamos sempre trabalhando para fabricar a sua peça com a qualidade que você merece. Aqui trabalham os melhores profissionais, especializados em embuchamento de grades aradoras e implementos agrícolas, fabricação de carretas agrícolas e muitos outros serviços. Venha para a Torneadora do Edson e conheça a nossa qualidade. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Hotel Neblina, melhor localização, melhores preços, melhor café da manhã, quartos confortáveis, Wi-Fi gratuito. Estamos aguardando a sua reserva, 63-3412-6628 e o nosso WhatsApp, 63-99269-6613. Hotel Neblina, Avenida Neblina, Centro Araguaína. A melhor internet com mais filmes e séries para garantir sua programação de férias. Vem pra Aranet. Assinando 500 mega, além da melhor internet da região, você inicia o ano com HBO Max, Deezer e aplicativos exclusivos Aranet. Comece 2024 ouvindo suas músicas favoritas, assistindo filmes e séries premiadas e navegando na melhor internet por apenas R$ 130 por mês. Consulte o regulamento. Vem pra Aranet. Tristão Pneus, a loja mais completa e especializada da região. Temos os melhores pneus, com os menores preços da cidade. Pneus para motos, carros, caminhonetes, caminhões e máquinas agrícolas. Pneus e câmaras de ar de todas as medidas. Contamos com serviços de alinhamento, balanceamento e troca de óleo. Isso mesmo, fazemos a troca de óleo no seu veículo. Venha conferir, estamos com uma nova estrutura. Um espaço amplo e moderno para melhor atender você. Avenida Bernardo Saião, número 2065, em frente ao Cristo. Telefone 3415-3438. Oferecimento Leandro Películas, som, acessórios, lanternagem e recuperação de para-brisa trincado. Cônigo Jolima, entroncamento. Agro Amazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Rettenhall Autopeças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Rettenhall, o shopping das peças. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas, Rua Porto Nacional, entroncamento. Aragua Pax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delore, tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, Centro. Fale com João Delore. Aranet, conectando gente com a gente. Cometa Autopeças e Mecânica. A peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião, entroncamento. Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva. 63-3412-6629 63-99269-6613 Bingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Andando sempre.
sol ou frio, apaixonados pelo agro, movidos pelo desafio. Somos do agro, essa é a nossa paixão. Prepare a sua equipe. Vem aí dia 17 de fevereiro, Terrão Society Araguaína 2024. A maior competição da região nas categorias masculino, sub-9, 11, 13, 15, 17, 20. Aberto Master, mais 35, mais 40, mais 45, mais 50. No feminino, sub-20, aberto e Master, mais 25. Serão R$47.300 em premiação. Inscrições e informações pelo telefone 63 99218-2107. Terrão Society Araguaína, no campo do Residencial Patrocínio. Realização: Secretaria de Esportes e Juventude, Governo do Tocantins. Nós estamos aqui no centro da cidade, na 25 de dezembro, para mostrar para você a Casa de Carnes Delore. Tradição em vender barato, a carne de qualidade para você, araguainense. E aqui, todos os dias, também tem um espetinho de qualidade. Seu João Nelore, há mais de 30 anos em Araguaína. Isso mesmo, há mais de 30 anos, com muita qualidade, bom atendimento. E o espetinho todos os dias aqui, servindo a cidade inteira. Espetinho de segunda a sexta, nós temos aqui. É diferenciado, é de miolo de alcatra, nós temos o lombo de porco, tem a linguiça com pimenta, sem pimenta, frango com bacon, a língua do boi. Nós temos bastante qualidade aqui. E muitos clientes, né, seu João? Muitos clientes. Mais de 30 anos em Araguaína. Mais de 30 anos. Está aí, portanto, Casa de Carnes Nelore, tradição em vender barato. Vem para cá para você conhecer mais a Casa de Carnes Nelore. Grupo Aragua Pax. Oferecemos assistência familiar completa, com conforto e tranquilidade a famílias. Atendimento 24 horas. Agilidade, a maior frota da região e estrutura para a realização de todos os trâmites de velório, sepultamento e cremação. Atendemos em todo o estado e em qualquer parte do Brasil. Associado Aragua Pax tem desconto exclusivo em diversos segmentos do mercado. Seja um associado agora, não deixe para depois. Planos de assistência familiar sem limite de idade e plano empresarial que só o Grupo Aragua Pax tem para você. Oferecemos produtos com qualidade e ética. Pregamos a vida e o aproveitamento dela da melhor maneira possível. Grupo Aragua Pax, ideal para você, ideal por toda a vida. Torneadora do Edson está há mais de 24 anos aqui em Araguaína, Tocantins, na rua Porto Nacional, em Troncamento. E tem se destacado no mercado pela qualidade e agilidade no serviço, atendendo Tocantins, Pará e Maranhão. Especializado no serviço de recuperação e fabricação de peças para tratores de pneus e esteira e implementos agrícolas. Serviço de torno, solda, fresa e mecânica em geral. Com as melhores máquinas e equipamentos de última geração, estamos sempre trabalhando para fabricar a sua peça com a qualidade que você merece. Aqui trabalham os melhores profissionais, especializados em embuchamento de grades aradoras, implementos agrícolas, fabricação de carretas agrícolas e muitos outros serviços. Venha para a Torneadora do Edson e conheça a nossa qualidade. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Hotel Neblina, melhor localização, melhores preços, melhor café da manhã, quartos confortáveis, Wi-Fi gratuito. Estamos aguardando a sua reserva, 63-3412-6628 e o nosso WhatsApp, 63-99269-6613. Hotel Neblina, Avenida Neblina, Centro Araguaína. A melhor internet com mais filmes e séries para garantir sua programação de férias. Vem pra Aranet. Assinando 500 mega, além da melhor internet da região, você inicia o ano com HBO Max, Deezer e aplicativos exclusivos Aranet. Comece 2024 ouvindo suas músicas favoritas, assistindo filmes e séries premiadas e navegando na melhor internet por apenas R$ 130,00 por mês. Consulte o regulamento. Vem pra Aranet!
Tristão Pneus, a loja mais completa e especializada da região. Temos os melhores pneus, com os menores preços da cidade. Pneus para motos, carros, caminhonetes, caminhões e máquinas agrícolas. Pneus e câmaras de ar de todas as medidas. Contamos com serviços de alinhamento, balanceamento e troca de óleo. Isso mesmo, fazemos a troca de óleo do seu veículo. Venha conferir, estamos com uma nova estrutura. Um espaço amplo e moderno para melhor atender você. Avenida Bernardo Saião, número 2065, em frente ao Cristo. Telefone 3415-3438. Oferecimento Leandro Películas, som, acessórios, lanternagem e recuperação de para-brisa trincado. Cônigo Jolima, em trocamento. Agroamazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Rettenhall Autopeças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Rettenhall, o shopping das peças. Torneadora do Edson, se é pra fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas, Rua Porto Nacional, entroncamento. Araguapax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delore, tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, centro. Fale com João Nelore. Aranet, conectando gente com a gente. Cometa Autopeças e Mecânica, a peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião, entroncamento. Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva. 63-3412-6629 63-992-69-6613 Pingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Oferecimento Leandro Pelico.
Olá você que está ligado com a gente, nós estamos ao vivo de volta aqui na TV Cidade para dar uma boa notícia para você. Que sabadão, dia 10 de carnaval, mais zica do que nunca, hein? Tivemos problemas lá na cidade de Miracema do Tocantins devido à forte chuva, queima de equipamentos, mas os nossos técnicos, o nosso coração da TV Cidade, canal 12.1, o nosso Rodrigo Monteiro Lima, o nosso querido Bombonzinho, o Lindomar de Souza, o Marcos Humberto, fazendo de tudo para trazer a transmissão ao vivo direto da cidade de Miracema. O Torão do Norte vai vencendo o Tocantins de Miracema por 1-0, gol de Igor Pato, o segundo gol dele no Campeonato Tocantinense. E já temos imagens ao vivo agora, em definitivo, para o segundo tempo. Estamos no intervalo de Tocantins de Miracema 0, União, aliás, Araguaína 1. União vai empatando em 0-0 com o Gurupi, lá na cidade de Gurupi. E o nosso companheiro Gilvan de Souza, perdemos um primeiro tempo, mas não foi por culpa, né, Gilvan de Souza? Digamos assim, do nosso trabalho, é devido à chuva que caiu forte na cidade de Miracema, os nossos equipamentos tivemos problemas, teve queima de equipamentos, e aí o nosso querido Lindomar de Souza teve que ir em Palmas, na capital, você acredita, buscar equipamentos para poder a gente trazer as imagens e o segundo tempo do jogo entre Araguaína e Tocantins de Miracema, lá em Miracema. O Tocantins de Miracema vai perdendo por 1-0, gol do Igor Pato. Gilvan de Souza, agora é com você, meu querido. Vamos para o segundo tempo com as imagens direto e ao vivo da primeira capital do Tocantins, Miracema. E eu já queria pedir para o nosso cinegrafista Marcos Humberto, se puder tirar essa loninha que está cobrindo a nossa câmera aí, será bem-vindo, tá bom, Marcos Humberto? Vai daí, meu garoto, faz de tudo, porque o futebol no Tocantins, ele é feito com muita raça, Gilvan de Souza. É, meu amigo Nico Lima, não é fácil, não. E tem gente que acha que é simples, né, fazer uma transmissão diretamente, né, lá de Miracema para todo o nosso Tocantins, para todo mundo. Mas estamos ao vivo, imagens de Miracema do Tocantins, você acompanha. O Torão vai vencendo por 1-0, gol do Igor Pato, camisa número 7, o matador do Araguaína, do Torão do Norte. Para você que está acompanhando a gente, agora nós vamos passar as escalações, tudo certinho, para o segundo tempo trazermos as emoções e todos os lances de Tocantins de Miracema 0, Araguaína 1. Vamos começar com o time da casa, vamos começar com a escalação do Tocantins, Nico Lima. Exatamente, Gilvan de Souza, a equipe do Tocantins, do presidente Rainel, do nosso outro presidente também, gente boa toda vida, o Quaresma, o Tocantins de Miracema 1, Lucas 2, João Vitor 3, Ismael 4, Anderson e 15, Danilo, 6, Felipe, 7, Lucas Soares, 8, Thiago, 9, Maico, 10, Patrick e 11, para Lucas Floresta. O técnico é José Renato. Está aí, portanto, o time da equipe do Tocantins de Miracema em campo, Gilvan de Souza. Intervalo de jogo. Muito bem, e agora vamos conferir como está jogando o Torão do Norte, o Araguaína, nesse jogo que vai dando aí o sexto ponto à equipe araguainense. Como está jogando o Araguaína, Nico? O Torão do Norte, do presidente Marcos Militão Rezende, de tantos torcedores, intervalo aí de jogo em Miracema, tivemos problemas no primeiro tempo de sinal de imagem, geração de imagem, equipamentos queimados, mas o torcedor do Torão merece sim receber as imagens. Tá aí, se o nosso Marcos Humberto conseguir voltar novamente o gol do nosso Igor Pato, tá aí comemorando o gol, o camisa 7 da equipe do Araguaína, primeiro gol e o único da partida. O Araguaína com Vinícius, Rafael, Leandro, Marcelo e o zagueiro Clau, Rian e Negreiros, Igor Pato, Giovani, Matheus Café, Ailton Júnior e William. 1, Vinícius, 2, Rafael, 3, Marcelo, 4, Clau, 5, Rian, 6, Negreiros, 7, Igor Pato, ao todo gol.
8 para Giovani, 9 Matheus Café, 10 Ailton Júnior e 11 Willian. A equipe do Araguaína, o técnico é Fabrício Carvalho. Muito bem, esse é o time do Araguaína, o Torão do Norte, que está vencendo lá em Miracema, vencendo por 1-0, gol do Igor Pato, e a gente vai acompanhar as emoções do segundo tempo. Já, olha aí o gol, cruzamento, escanteio, vai fazer o cruzamento aí pela esquerda o Ailton Júnior, de direita lá dentro, a bola na segunda trave, o Igor Pato manda pro fundo do gol, lançamento aí, na verdade. E o Igor Pato sempre muito bem posicionado, tá aí mostrando a camisa do Torão do Norte para você. Igor Pato, camisa número 7, é o autor do gol, do único gol da equipe do Araguaína. Estamos com alguns problemas, a gente pede aí desculpa aos nossos telespectadores, mas a gente vai levando, Gilvan de Souza, as emoções para você desse jogo em Miracema do Tocantins. Sinal caiu. Com certeza, sinal caiu, mas é assim mesmo. Lá tá tendo um probleminha, né, com muita chuva, muita dificuldade, mas a gente vai trazendo aqui os momentos especiais do jogo, que foi o gol do Igor Pato, no momento em que as equipes vão retornando a campo. Daqui a pouquinho, o segundo tempo para você acompanhando a gente. Tá aí o trio de arbitragem, que a gente vai conferir agora os comandantes da partida, eles que estão comandando Tocantins 0, Araguaína 1, Nico Lima. É, no apito é o Thiago Costa de Palmas, trio todo de Palmas. O auxiliar é o Fernando Gomes, o auxiliar 1, auxiliar 2 é o Vanderli Fagundes. O quarto árbitro é o Marcelo Lopes, o quarteto todo ele da capital Palmas, comandado aí pelo Adriano de Carvalho, Gilvan de Souza. Muito bem, tá aí já no gramado o Tocantins com a sua equipe tradicional azul com detalhes vermelhos e branco, e daqui a pouquinho o Torão do Norte vem a campo também para o segundo tempo, a segunda etapa para você acompanhar aqui na transmissão Show de Bola. Como a gente já falou antes, pede desculpas, né, porque o primeiro tempo todinho a gente ficou com dificuldade para colocar o nosso sinal no ar, mas conseguimos então colocar esse sinal no ar agora, e você vai acompanhar as emoções do segundo tempo de Tocantins 0, Araguaína 1, lá no estádio Castanheirão, em Miracema. Em Gurupi, a equipe do União vai empatando em 0-0 com Gurupi. Na capital Palmas, o capital vai vencendo o batalhão, Gilvan de Souza. E o capital é líder do campeonato até esse momento, seguido aí por Tocantinópolis, Araguaína e União. Todo mundo embolado aí na segunda colocação, né? Todo mundo junto, todo mundo beliscando, né, as vagas do G4 aí, os quatro times. Capital, Araguaína, Tocantinópolis, União, todo mundo está aí no G4 da competição até esse momento. Né? Se terminasse assim a primeira fase, os quatro times estariam aí credenciados a participar das semifinais do Campeonato Tocantinense. Tá aí as imagens de Miracema, o Tocantins no gramado, fazendo aquela corrente, última corrente de oração antes de iniciar o segundo tempo, que você vai acompanhar com a gente aqui na tela da TV Cidade e também no nosso canal do YouTube. Agradecer, né, às centenas de pessoas que ficaram lá no YouTube aguardando o sinal para poder assistir o jogo entre Tocantins e Araguaína. Tá aí, muita chuva em Miracema, você consegue ver aí os pingos passando na frente, né, da nossa lente. Não é fácil, meu amigo, trabalhar aí em Miracema com esse tempo chuvoso. O gramado também fica pesadíssimo para os atletas que estão jogando aí no campo, mas a arbitragem já está ali no centro do gramado. Já inicia-se o segundo tempo para você acompanhar com a gente. Tá lá o Araguaína, a gente já consegue ver o Araguaína entrando em campo para essa segunda etapa. Os jogadores. O Torão do Norte com uniforme, né, Gilvan, número 2, uniforme branco. Aí você imagina, né, jogar com uniforme branco, né, nesse tempo chuvoso, gramado bastante escorregadio, muita lama lá no estádio Castanheirão, em Miracema do Tocantins. O Araguaína vai vencendo por 1-0, gol dele, Igor Pato. Araguaína 1, Tocantins de Miracema 0, voltando aí para o segundo tempo. Muito bem, Araguaína com Vinícius, Rafael Leandro, Marcelo, Clau, Rian, Negreiro e Igor Pato. Giovani, Matheus, Ailton Júnior e Willian, esse time do Araguaína. Tocantins com Lucas, João Vitor, Ismael, Anderson, Danilo, Felipe, Lucas Soares, Thiago,
Maicon, Patrick e Lucas Floresta. Vai iniciar o segundo tempo. Para você acompanhando a gente, os últimos detalhes, conferindo ali o Thiago Costa para iniciar o jogo. O segundo tempo, o primeiro pontapé do segundo tempo vai ser da equipe do Araguaína, que vence por 1-0. Vai fazer aí o pontapé inicial a equipe do Araguaína. Para você acompanhando a gente, tivemos outra quedinha de sinal aí, mas já retornou, tá tudo igual. Você vai suportando aí nesses piques de sinal. É assim mesmo, não tá fácil hoje. Inclusive, depois, Gilvão, nós vamos até fazer uma campanha para comprar novos equipamentos pro Show de Bola, porque essa chuva aí destruiu muitas coisas, viu, Gilvão? Com certeza, vamos fazer o Pix Solidário, né, Dico, para quem tá acompanhando a gente. Pix Solidário, porque depois a despesa, rapaz, vai ser muito grande, viu, Gilvão de Souza? Mas bola em jogo no segundo tempo. Mexe na bola, o Araguaína vence por 1-0. Trabalhando aqui na defesa, tentando já se reorganizar no campo defensivo a equipe do Araguaína. Escora de cabeça aqui do lado direito o Matheus, tentando jogar lá pro meio, já toma ela a equipe do Tocantins. Trabalhando aqui com camisa número 20, ele que é o camisa número 20, Trajano, da equipe do Tocantins. Trabalhando aqui pela direita com o Lucas Floresta. Tocou no meio, vai recebendo a bola aí o Danilo, tentando a inversão lá do outro lado, já toma a equipe do Torão, desce com velocidade, desce ali o Ailton Júnior, ficou dividido ali a bola com o João Vitor, melhor para o Ailton Júnior, que caiu lá na esquerda do setor defensivo, está marcada a falta em cima dele. Exatamente, a falta em cima do Ailton Júnior, camisa número 10 da equipe do Araguaína, mas a arbitragem, a bola já tinha saído, Gilvão, a arbitragem dando lateral para a equipe do Tocantins. É, caiu lá, mas a bola já estava na linha lateral e ficou ali com o Tocantins, que tenta sair para o comando de ataque com o Danilo. Vai trabalhando, vai tentando trabalhar o Danilo, tentando acionar ali o comando de ataque. A bola ficou presa, ficou com o Araguaína. Tocou mais atrás, esse é o Clau. Dominou, colocou no chão, voltou no Negreiros. A bola vai sendo trabalhada com o Rian. Rian inverte a jogada toda aqui do outro lado com o Rafael Leandro. Ele recebendo, chama ali os seus companheiros. Está todo mundo marcadinho, toca aqui no meio. Vai saindo com a bola o Tocantins com o Lucas Floresta. Vai trabalhando aqui pelo meio. Tentando trabalhar para lá, para cá, o Patrick tenta a jogada, dois jogadores em cima dele, tentou tocar lá no meio, chega rasgando a defesa do Araguaína, cai, é um perde, ganha, danado, ficou a bola com o Tocantins no comando de ataque ali com o Lucas Soares, tentou, limpou para lá, invadiu a grande área, pode ser bom momento, cruzou para o meio, a defesa do Araguaína chega tirando, vacilou um pouquinho aí, não pode vacilar, tem que dar aquele verdadeiro chutão, bola vai sobrando aqui. Na defesa ainda do Araguaína, tentando sair para lá, para cá, a bola saiu com desvio no jogador do Tocantins, está marcado arremesso lateral para a equipe do Araguaína, não. É para a equipe do Araguaína, vai fazer a cobrança aqui pelo lado direito defensivo. Fazer a cobrança aí o Rafael Leandro. 2 minutos desse segundo tempo para você acompanhando a gente. Lançou lá no meio. Tentou aí o Matheus Café, a bola ficou dividida para lá, para cá, tentou, bateu em cima ali do defensor do Tocantins, saiu em lateral para fazer a cobrança o Torão do Norte. Vai fazer a cobrança aí o Rafael Leandro. Mais atrás, esse é o Rian. Voltou no Rafael Leandro. Tentando aqui pela direita, bola dividida, vai ficando com a equipe do Tocantins e trabalha ali com o Patrick. Ali do campo defensivo, vai tentando sair a equipe do Tocantins. Agora sim, lateral para a equipe do Tocantins fazer a cobrança. Um perde, ganha, danado, vai saindo com o Torão do Norte. Voltando aqui com o Rafael Leandro. Lá no meio tem o Rian, recebe bem, toca mais atrás. Recebe aí o Rafael Leandro, vai tentar o lançamento, tocou curtinho ali com o William pra lá, pra cá, é rapidinho o William, o homem dos cabelos loiros, o William. Tocando aqui o Rafael Leandro na direita, tocando mais atrás. Isso aí é o Marcelo, vai dominando, vai rasgar lá pra frente. Caiu no pé do Igor Pato, que habilidade, meu amigo, tentou lançamento lá na frente, a bola ficou presa, voltou ali pelo meio, quem recebe o Giovani, tenta lá pela esquerda, o Araguaína vem chegando, vai bater, não bateu, o Matheus Café pra lá, pra cá, limpou de esquerda, cruzou lá dentro, a bola vai passando, o goleiro faz um milagre, o Igor Pato tava cara a crachá com o goleirão Lucas, ele fez um milagre, salvando o Tocantins. E o Araguaína desceu muito bem com o Matheus Café. Olha só, o goleirão Lucas do Tocantins fez uma grande defesa.
O Araguaína vai vencendo por 1-0, gol de Igor Pato, que já está caindo nas graças do torcedor do Torão do Norte. É, belo jogador, Igor Pato recebeu o cara crachá, mas o goleirão se agigantou. Bola trabalhada pelo Tocantins ali pelo meio no círculo central do gramado. Voltou mais atrás. Quem recebe aí? O Anderson. Vai tentando trabalhar. Ficou com a bola dominada ali na defesa. Vai tocar chutão? Não. Deu aquele limpa ali no Matheus Café. Tentou aqui pelo meio. Tocou mais atrás. Quem recebe é o Ismael. Inverteu tudo aqui com o Lucas Floresta. Vai tentando evoluir para o campo de ataque. Ficou mais atrás. Esse é o Ismael recebendo, tocando lá do outro lado com o Anderson. Vai tocando de pé em pé a defensiva do Tocantins. Para lá, para cá, limpou bem o Matheus Café. Tem habilidade aí o Anderson. Tentando tocar, perdeu. É bom contra-ataque para a equipe do Turão. Pode ser agora o segundo. Lá pela esquerda de ataque, limpou para o meio. Abatido, o goleirão bateu roupa, voltou, mas não chegou no Matheus Café. Fica com ela o Lucas. É, mas o Turão tá bem, né? Tá indo ao ataque, procurando o segundo gol. Só que nesse campo aí do Castanheirão e Miracema, não é fácil jogar. Quem conhece muito bem sabe das dificuldades quando chove. Realmente é bastante complicado. Olha a equipe do Tocantins, Gilvan. Descendo lá pela direita com velocidade, colocou na frente ali o João Vitor. Quase entrou na grande área, chegou ali o xerifão Clau, tirou e cedeu o arremesso lateral para o Tocantins. Escanteio, é lateral, né? Arremesso lateral. Lateral para a equipe do Tocantins fazer a cobrança. O João Vitor está se preparando lá pelo lado direito. Vai fazer o arremesso ali pelo lado direito ofensivo da equipe do Tocantins. Pode ser bom momento. Vai lançar lá dentro ou vai jogar curtinho? Jogou curtinho aqui mais atrás. Quem recebe ali é o Danilo. Lançamento de direita, a bola explodiu ali em cima do Rian. Bola vai ficando ali com o Tocantins. Vai tentando evoluir para o comando de ataque. Tentando tocar para lá, para cá. A bola fica espirrada. Tira a defesa do Araguaína com o Marcelo. Tenta lançar o contra-ataque com o Matheus Café. Ele é rápido. Colocou na frente. Evoluiu. Chega rasgando, jogando para fora ali o Lucas Soares. Esse jogo aí com o campo do jeito que tá, ele tá bom para o Matheus Café, que é um jogador de força, um jogador de raça. O camisa número 9 do Torão do Norte. É, a bola lá para arremesso lateral. Vai fazer a cobrança a equipe do Torão. Lá do outro, olha a situação do uniforme ali do jogador do Araguaína. Fica até difícil para você ver o número, né, de longe, porque tá completamente sujo. Negreiro. É o Negreiro lá pelo lado direito, esquerdo da equipe do Araguaína, o camisa número 6, o Negreiros. Vai fazer o arremesso lateral. Lançando lá na frente, escorou de cabeça, vai sobrando com o Matheus Café. Parou, pisou na bola, tocou mais atrás, a bola vai ficando trabalhada para lá. O Negreiros tenta o cruzamento, tira a defesa do Tocantins, vai sobrando limpo ali no bico da grande área. Vem velocidade, vem contra-ataque do Tocantins, passou de passagem, caiu, tá marcada a falta e vem cartão. É, vai vir cartão, Gilvan. Era um contra-ataque fulminante da equipe do Tocantins de Miracema. O árbitro da partida já está com o amarelinho ali na mão e bem feito, né, Gilvan de Souza? Bem feito, bem dado aí o cartão amarelo para o jogador do Araguaína, o árbitro Thiago Costa. É cartão ali para o Rafael Leandro, né? Ele matou a jogada ali em cima do Ismael, tá marcada a falta, tá marcado o cartão amarelo, já cobrado a falta pelo Tocantins. Tentando trabalhar o Lucas Floresta. Recebeu na frente, aqui pelo lado esquerdo. É perigoso, cruzou lá no meio, a bola vai passando. Ficou lá no ataque, a bola fica viva dentro da grande área. Limpou, bateu, passou pela esquerda e foi para fora. Bom momento para a equipe do Tocantins de Miracema. Teve espaço pelo lado esquerdo, boa jogada. A defesa do Araguaína ali bateu cabeça. Escanteio lá pelo lado direito, Tecão Maravilha em cima, passou sufoco o Torão. É, vem cobrança de escanteio lá pelo lado direito, 10 minutos do segundo tempo. Tá chegando ali o Danilo dentro da grande área, vem cruzamento, vem escanteio na segunda trave. Tira de cabeça ali o Marcelo, a bola vai ficando aqui com o Rafael Leandro. De cabeça ele escora pra frente, vai sobrar com o Igor Pato, não. Só protegeu ali o Ismael, a bola ficou com o Tocantins. Já cobrado ali pelo meio, tentando trabalhar, lançou lá na frente. O Clau tirou na primeira, na segunda lançou pra frente, caiu ali no pé do João Vitor. Vem contra-ataque perigoso, caiu, tá marcada a falta ali em cima do Lucas Soares. Gilvan, o banco de reserva
reserva do Araguaína tem o Brito, 12, 13, Ítalo, 14, Pedro Henrique, 15, Júlio César, 16, Almir, 17, Ronaldo, 18, Daniel, 19, Pedro, 20, Souza, 21, Diego e 25, Claudeci, o banco de reserva do Torão do Norte. E vem cobrança, tá lá preparadinho para fazer a cobrança o Patrick, vai lançar lá dentro da área. Está programado ali o Tocantins para dar aquela pressão no Araguaína aos 11 minutos do segundo tempo. Para você acompanhando aqui na TV Cidade, também no nosso canal do YouTube. Muito obrigado você que está na nossa audiência. Vem cobrança do Patrick. Vai lançar lá dentro. Está preparado. O árbitro Thiago Costa vai autorizar. Aos 11 minutos e meio do segundo tempo vai fazer cruzamento. Dois jogadores na barreira do Araguaína, na verdade só um lançamento na primeira trave, tira de cabeça a defesa do Araguaína, sobrou aqui no meio com o Tocantins, lançamento lá para dentro, tira o Marcelo, dá aquele verdadeiro balão, bola vai sobrando no ataque do Araguaína, é rapidinho, o William recebeu na frente, chega cortando ali o Lucas Floresta, jogando para fora, é lateral para o Torão fazer a cobrança aqui pelo lado direito, vai fazer a cobrança com o Rafael Leandro. Está vencendo por 1 a 0, o Araguaína está subindo lá para as primeiras posições do campeonato. Vai alçar a bola lá dentro, na primeira trave, Matheus Café tenta escorar de cabeça, vai sobrando com o Giovani. Tentou ali para o meio, bola vai ficando com o Tocantins. Vai tentando sair de lá o Lucas Soares. Bola ficou ali na intermediária. Dançou ali na frente do William. Deu aquela tirada ali também no Matheus Café, perdeu a bola, o Araguaína vem descendo, bola lá à frente com o Matheus Café, a defesa do Tocantins tira. Vai sobrando aí com o Lucas Floresta, desce com velocidade, é bom jogador, tocou no meio, vai ficando com o Araguaína, dois jogadores, é um perde-ganha danado, chega ali o William, toma ela, toca na frente, toca com o Igor Pato, ele toca no Rian, Rian volta aqui com o Rafael Leandro, tá trabalhando a bola a equipe do Torão. Esse é o Rian, trabalhando aqui na linha central do gramado. Toca no Rafael Leandro aqui na direita. Igor Pato, dá aquele toquinho mais atrás. Vai recebendo lá o Marcelo. Tá surgindo o Marcelo nesse momento. Nico. Em Gurupir, do estádio Rezendão, o Gurupir vai empatando em 0-0 com a União. Muito bem, União chegando aí a 7 pontos, dividindo a liderança com o Capital de Palmas. Trabalhando aí o Rian. Tocando mais atrás com o Clau. Clau dominou ali no setor defensivo do Araguaína, no miolo central da zaga. Tocou ali na esquerda com o Negreiros. Tentando lá o comando de ataque, a bola vai sobrando aqui com o Rian. Dá aquele toquinho para frente, procurou o Matheus Café, dominou, colocou no chão. Dois em cima dele, a bola prensada, saiu na lateral. É lateral para a equipe do Araguaína fazer a cobrança. E lembrando que o único gol da partida até o momento do Igor Pato, camisa número 7 do Araguaína. Já é o segundo gol dele na competição. É, dividindo a artilharia aí com o Bruno Moraes, do União. Trabalhando aqui na defesa com o Marcelo, a equipe do Torão. Ainda cai chuva na cidade de Miracema, você acompanhando. Aos 14 minutos desse segundo tempo. Rafael Leandro, lançamento lá na frente pela direita, o Giovani tem velocidade, tá ali, ganhou, ganhou bem, vai invadir a grande área, cruzou para o meio, a bola vai passando, sobrou, tira a defesa, vai sobrando no Igor Pato, ele bate bem, viu bem aqui na direita o Giovani, cruzamento na segunda trave, o goleirão socou mal, vai sobrando do outro lado com o William, ele tenta dominar, chega João Vitor, toma dele, sai para o comando de ataque, sai com velocidade, tenta para lá, para cá, brecou, ganhou na primeira, ganhou na segunda, agora ora, perdeu ali no meio com o Negreiros, é rapidinho, ali pela esquerda caiu a arbitragem, disse que tá valendo tudo aquilo ali, Matheus Café, pra lá, pra cá, tem dois jogadores em cima dele, fez o break, fez o giro lá pela esquerda, vai invadir a grande área, que velocidade, cruzou, rasteiro, a defesa chega cortando, é escanteio. Escanteio, bom momento pra equipe do Araguaína, escanteio pelo lado esquerdo, ótima notícia pro futebol de Araguaína, em Gurupi. Gabriel Vinícius abre o marcador, Gurupi 0, União 1, União com 100% de aproveitamento até o momento no campeonato. É, União 100%, 9 pontos até esse momento, tá na cabeça do campeonato a equipe do União. E o Gabriel Vinícius, hein, que estrela tem o garoto.
Tá 1-0 lá, tá 1-0 aqui, vamos pro escanteio. Vai fazer a cobrança aí o Ailton Júnior, vai jogar lá dentro. Cruzamento na primeira trave, a bola vai passando, tira a defesa, a bola fica viva pra lá, pra cá, aqui no bico da grande área. Vai sobrando, tentou fazer a fita no Rafael Leandro, ele toma a frente, vai pela direita, tem velocidade, caiu a arbitragem, não marcou. Disse que tá valendo tudo aquilo ali, ficou com ela o Thiago. Vai trabalhando na defesa aqui com o Lucas Floresta. Recebe o Thiago, toca no meio, quem recebe esse aí é o Trajano, volta mais atrás, recebe ali a defensiva do Tocantins, esse é o Ismael, acionou o Anderson lá do outro lado, na verdade o João Vitor lá na direita, tocando, trabalhando a bola, tentando evoluir para o comando de ataque a equipe do Tocantins. Esse é o Danilo, girou bem ali em cima do Giovani, tentou para frente, a bola vai ficando dividida para lá, para cá, o Tocantins procurando espaço, tá bem marcado nesse momento lá na direita, achou bem, tem ali velocidade o João Vitor, tocou mais atrás no Lucas Soares, vem cruzamento dentro da área, tirou o Vinícius, chegou e ficou com ela. Caiu bem, o Vinícius tá com ela. Equipe show de bola, a marca do esporte. Leandro Películas, som, acessórios, lanternagem e recuperação de para-brisa trincado. Cônigo Jolima, entroncamento. Agroamazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. 17 minutos desse segundo tempo para você. E parece que sentiu muito ali o Vinícius, parece que a virilha, né? O Vinícius está sentindo. É, tá ali conversando com o árbitro da partida, mas está se recuperando e também dando aquela esfriada, né, Gilvan de Souza? Porque a equipe do Tocantins, com essas mudanças que o técnico Zé Renato fez na equipe, realmente a equipe do Tocantins está tendo um volume de jogo bem melhor do que as outras partidas. O árbitro Thiago Costa já foi lá, já conferiu tudo. E o goleiro Vinícius vai repor a bola em jogo. O Araguaína vence por 1-0 o gol de Igor Pato. Nico, agora imaginando aqui como será o derby araguainense, meu querido. Né? Pode esperar aí o estádio de Mirandão completamente tomado. É, União 100%, Araguaína com 6 pontos. No G4, os dois. Vai pegar fogo o derby araguainense. É, mas para isso acontecer, vamos esperar terminar os dois jogos, Gilvan de Souza. É, até o momento, né? Até nós estamos comentando até o momento. Mas mesmo que o União empate lá em Gurupi, ainda vai. Aí é que vai pegar fogo, meu querido. Porque aí, né, um pode deixar o outro para trás, né? Então... É, mas lá em Gurupi, o União está em cima, não está dando uma oportunidade para o Gurupi jogar. O União está muito bem, estou acompanhando também o jogo lá em Gurupi. O União está vencendo por 1-0 o gol do Gabriel Vinícius. E claro, a gente tem que nesse momento está muito feliz, porque o futebol de Araguaína tá de parabéns, Gilvan de Souza. Com certeza. Tocantins com Danilo tocando aqui na esquerda. Quem recebe é o Lucas Floresta. Tocou lá na frente com camisa número 21, Jarlison. Tentou adiantar ali para a linha de fundo. Chegou cortando a defesa, jogando para a lateral. Vai fazer a cobrança aí o Lucas Floresta. Tocou no Jarlison. Ele volta mais atrás, cruzamento na primeira trave, tira de cabeça ali o Marcelo. Vai sobrando aqui com o Tocantins, daquela verdadeira blitz nesse momento. Ismael voltou lá no goleirão Lucas. Vai tentando pressionar o Tocantins aos 19 minutos desse segundo tempo. Lançamento cumprido. E na esquerda ofensiva, Lucas Floresta. Tentou acionar lá na frente, chegou o Rafael Leandro jogando para fora. É arremesso lateral para o Tocantins. É, esse campo aí já deu para perceber que o Araguaína não pode ficar tentando tocar a bola. Tem que ser no peito, na raça, no chutão. E quem sabe aí buscar o segundo gol, né, Gilvan de Souza? É, o campo tá pesado, né? Tá caindo chuva e a gente sabe como funciona aí em Miracema quando chove, né? O campo fica um verdadeiro peso aos atletas, né? Encharcado, lama. Mas tá aí o Tocantins com a bola para arremesso lateral. Tá aí o Lucas Floresta para fazer a cobrança. Vai fazer a cobrança do arremesso lateral. 19 minutos e 50, quase 20 minutos do segundo tempo. Segue o Torão na frente, 1-0. Gol do Igor Pato. Trabalhando aqui na defesa. Recebe de volta aqui o Ismael. Vai tentando trabalhar a equipe do Tocantins. Lucas Floresta. Acionou bem o Jarlison.
dominou, tocou lá na frente com o Danilo, tentou para lá, chegou cortando o Igor Pato, jogou para escanteio. Na verdade, quem estava ali era o Trajano, camisa número 20. Ele que está aí correndo para o escanteio para fazer a cobrança. 20 minutos do segundo tempo, vai vencendo por 1-0 o Araguaína. Vai conquistando aí seus 6 pontos na tabela de classificação. Vai cruzar lá dentro aí o Trajano, camisa número 20. Vai lançar lá no meio da confusão. Segunda trave, a bola vai passando de cabeça, o Vinícius fica com ela. Tranquilo, Vinícius. É, o jogador do Tocantins de Miracema, ele subiu ali sozinho, né, Gilvan? A defesa tem que estar um pouco mais atento, o goleiro Vinícius fazendo mais uma defesa aí, sendo muito seguro com a camisa do Araguaína e já repondo a bola em jogo. O Araguaína precisa acordar na partida. Ailton Júnior tentando ir para o ataque, ficou com ela ali o Ismael, bola perigosa, jogou lá na direita com o João Vitor, a bola fica dividida, ele vai deixar sair, não deixou, tentou tocar para frente, chegou o Negreiros tocando lá no comando de ataque, boa jogada do Ailton Júnior, chega cortando o Ismael, lançando para frente. Bola vai ficando dividida, caiu, a arbitragem disse que não foi falta, vem com velocidade o Tocantins lá pela direita, tentando evoluir para o comando de ataque, é lateral. Tem jogador novo aí, o camisa número 22 na equipe do Tocantins. Tá em campo, tá em jogo. 22 é o Luiz Henrique. O Luiz Henrique tá aí, caiu, a arbitragem disse que não foi nada, bola lançada para o meio, tá marcado ali a simulação, vai receber cartão amarelo. Jogador do Tocantins. E é o que acabou de entrar, o Luiz Henrique. Exatamente, né? O Luiz Henrique entrou lá pela direita, né? Tentou ali cavar a penalidade, simulando. E o árbitro da partida, ali em cima do lance, ele logo foi amarelar o jogador da equipe do Tocantins de Miracema, o Thiago Costa, né? Portanto, cartão amarelo para o camisa número 21 da equipe do Tocantins de Miracema, o Luiz Henrique. Muito bem, Luiz Henrique amarelado para você que estava acompanhando o lance. Ele tentou cavar aquele pênalti, a arbitragem, né, considerou ali como simulação para o Luiz Henrique, que levou um cartãozinho amarelo. Aos 22 minutos e meio desse segundo tempo, está trabalhando a bola aqui na defesa o Lucas Floresta. Voltando mais atrás com o goleiro Lucas, tentando sair dali com o pé esquerdo, tenta lançamento na frente. Chega de cabeça ali, tentando o Trajano. A bola fica dividida aqui na frente. Vai tentando evoluir para o comando de ataque. O camisa número 9, ele que é o Maicon. Grandalhão Maicon. Sobrou com o Giovani. Giovani vai dominando aqui pelo miolo central da defesa do Araguaína. Gilvan. Oi. O técnico Fabrício Carvalho, ele tirou o Rafael Leandro e colocou o camisa número 17, o Ronaldo, que é lateral direito, está fazendo a sua estreia com a camisa do Araguaína. Muito bem, Ronaldo, camisa número 17, está jogando aqui pela direita, no lugar do Rafael Leandro. Na realidade, ele deixou o Rafael Leandro lá no... Só centralizou, né? Só centralizou, não é, Giovani Souza? Vamos conferir os números. Ali trabalhando pelo meio, William, tentando o lançamento lá na frente com o Matheus Café. Tem velocidade, ganhou bem, vai invadir a grande área, tem o Igor Pato aqui no meio. Limpou, linda jogada, batida, milagre, Igor Pato! Gol do Araguaína! Igor Pato! Na segunda trave, uma belíssima jogada do Matheus Café, que ganhou lá pela esquerda, ganhou da zaga, você tá vendo aí no replay, ele invadiu a grande área, mandou um foguete, o goleiro Lucas defendeu, e no rebote, Igor Pato mandou pro fundo do gol. Agora, aos 24 minutos do segundo tempo, Tocantins tem 0, Araguaína 2. A jogada pelo lado esquerdo com a força do Matheus Café, que é um centroavante raçudo. Ele driblou o zagueiro da equipe do Tocantins de Miracema e soltou a perna. Só que o goleiro Lucas fez uma grande defesa. E aí os defensores do Tocantins não chegaram. E o Igor Pato, que tem 3 gols no campeonato tocantinense,
Tocou de cabeça para o fundo do barbante das redes do goleiro Lucas. É o segundo gol do Araguaína. O Torão do Norte, 2. O Tocantins de Miracema, 0. Igor Pato é o nome do gol, Gilvan. Que estrela tem o Igor Pato, desce o Tocantins tentando lá na frente. Chegou cortando ali o camisa número 17, ele que é o Ronaldo. Tentou evoluir, mas a defesa tira. Rapaz, e que matada, né? Que matada que o Matheus Café deu no zagueirão do Tocantins. Entortou lá pela esquerda e o goleiro fez um milagre, diga-se de passagem. Mas o Igor Pato estava bem colocado e mandou para o fundo do gol. É, foi uma defesaça do goleiro Lucas, mas a defesa do Tocantins, ninguém chegou, né, para tirar ali a grande defesa do Lucas. Falhou a defesa do Tocantins. O Igor Pato estava bem posicionado ali na marca da penalidade e escorou. Olha e o Torão. E vem o Araguaína aqui pela esquerda com Ailton Júnior. Dominou para lá, para cá, tentando. Tentou fazer a finta, a bola ficou dividida. E o último toque é dele, saiu na lateral. É lateral para o Tocantins fazer a cobrança. Vai fazer a cobrança lá pelo lado direito de defesa da equipe do Tocantins. O Tecão Maravilha vai fazer a cobrança. Arremessou no peito ali do Ailton Júnior, ele é rapidinho, na verdade era o William, tava trabalhando ali, o Ailton Júnior é esse aí, tentou bater na frente, a bola ficou dividida, sobrando ali no meio com o Maicon, ele volta mais atrás, tenta receber de volta o João Vitor lá pela direita, chega cortando a zaga, jogando para fora. Tava lá do outro lado, camisa número 22, o Luiz Henrique, tá jogando lá pela direita de ataque da equipe do Tocantins. Danilo vai tentando trabalhar lá com o Maicon, tocando aqui no meio com o Patrick. Tentando evoluir o Tocantins, a bola vai ficando dividida. Voltando aqui atrás, na defesa, o Tocantins. Ismael vem trabalhando, tentando evoluir, tentando ir para o comando de ataque. A bola vai ficando ali pelo meio com o Thiago. Ele inverte a jogada com o Danilo, recebe de volta, toca lá na direita com o João Vitor. Tenta jogar, passou de passagem, habilidoso, caiu. A arbitragem disse que não foi nada, ficou com o William. Vem pro ataque agora a equipe do Araguaína. Boa jogada, bola aqui na direita com o Igor Pato. Correu demais, não vai chegar, é só lateral para a equipe do Tocantins. Bola cumprida, equipe show de bola. A marca do esporte. Casa de Carnes Delore, tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, Centro. Fale com João Delore. Aranet, conectando gente com a gente. Cometa Autopeças e Mecânica, a peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião, entroncamento. 28 minutos do segundo tempo. Até esse momento, o Araguaína vence por 2-0. Vai chegando aos 6 pontos na tabela de classificação. Vai se recuperando no campeonato. Está no G4 e vai trabalhando bem. Tem uma telinha aqui na nossa tela, viu, meu amigo Rodrigo? Telinha aí do computador. Isso, meu garoto. Vai trabalhando o Tocantins aqui na defesa, tentando evoluir com o Anderson. Esse é o Danilo, trabalhando pelo meio, tocando aí na frente com o Trajano. Trajano aqui na esquerda com o Lucas Floresta. Tira de cabeça o Clau, cruzamento. Danilo recebeu, tentou tocar, tocou no Lucas. Lucas Floresta aqui no meio, tentou evoluir, tocando. Esse que recebe é o Patrick, tentando pra lá, pra cá. O esquerdinho Patrick vai trabalhando a bola aqui pela esquerda, toca aberto ali no Lucas Floresta, cruzamento lá dentro, tira o Marcelo de cabeça, sobrou aqui no Trajano, a bola ficou dividida ali pelo meio, tentando trabalhar o Tocantins, tentando dar aquela pressão, grandalhão Anderson aí, tá no comando de ataque o zagueirão, vai tentando trabalhar, cruzamento, a bola desviou, tira a defesa, e é escanteio para o Tocantins lá pelo lado direito. Escanteio, Gilvan, o Tocantins do técnico Zé Renato, ele já vai pro tudo ou nada. É, tem um empate e 2 derrotas na competição. Situação complicada de momento da equipe do Tocantins de Miracema. É, e tá lá na zona da degola, né? Tá na última colocação juntamente com o Batalhão. Batalhão é outra equipe que também até o momento não apresentou absolutamente nada na competição. É, o Batalhão último, Tocantins penúltimo. Os dois caindo para a segunda divisão com esse resultado. Vem cruzamento do escanteio lá pelo lado direito. Araguaína se segura na defesa, vence por 2-0. Dois dele, o artilheiro do campeonato, Igor Pato. O artilheiro chato, viu, Gilvan Souza? É, o artilheiro chato, Igor Pato.
Corre ali o Luiz Henrique para receber, recebeu, vai trabalhar a bola ali pelo meio. Na verdade, quem estava ali era o Trajano. Tentou cruzamento, a bola desviou na zaga, saiu, é escanteio para o Tocantins. Eu vejo no Instagram, os companheiros do Igor colocam lá, Igor Pato é chato pra caramba. Vai vir escanteio, vai fazer a cobrança o Tocantins, lá pelo lado direito, vai cruzar lá dentro, 30 minutos, cruzamento na segunda trave, a bola vai passando a cabeçada, ficou aqui na esquerda, quem recebe ali é o Patrick tentou, foi para cima da zaga, a arbitragem disse que tá valendo tudo isso aí, Igor Pato tenta lá na frente, o Ailton Júnior não teve domínio, agora sim, dominou, recuperou, vai pro comando de ataque, viu bem lá no meio, o goleirão tá fora do gol, pode ser o terceiro, limpou pra direita, invadiu a grande área, cruzou pro meio, cruzou mal demais, agora o Pedro ficou com a defesa do Tocantins, era pra matar o jogo, Nico. Ô Pedrinho, não pode perder uma oportunidade dessa, a gente sabe que o gramado não ajuda, mas dá logo uma bicuda na bola pro fundo do barbante, seria o terceiro gol do Araguaína. O goleirão tava praticamente no meio campo, Pedro invadiu ali pela direita, mas não conseguiu cruzar nem Gilvan, bater no gol, Nico. Lá em Gurupi, no estádio Rezendão, Gurupi 0, União 1, gol de Gabriel Vinícius. 100% de aproveitamento União lá em Gurupi. Trabalhando aí na ponta do campeonato e diga-se de passagem, o Primo, hein? Que treinador, Nico, e ajustou a equipe do União 100% até esse momento. Exatamente, é um time, digamos assim, de peças essenciais no seu elenco, viu, Gilvan de Souza? Com certeza, vem cruzamento, vem falta lá pela direita para a equipe do Tocantins. São contratações pontuais, digamos isso. É, jogadores que conhecem bem o campeonato tocantinense, né? O Jean, Gabriel Vinícius, Thiago Berione, Bruno Moraes. Cruzamento lá dentro, tira de cabeça o Marcelo. Davi Guedes. Matheus no meio campo. Com certeza, os jogadores aí que conhecem bem o campeonato tocantinense. Olha o Torão. E chegou algumas peças para dá aquele ajuste ainda e dá aquela melhorada. Trabalhando lá pela esquerda o Araguaína. Vai tentando ir para cima da defesa. Quem trabalha por lá, o Ailton Júnior. Trabalha bem o Ailton Júnior. Trabalhando aqui pela defesa. Gilvan. Ou seja, pelo lado esquerdo. Vai tentando trabalhar o Ailton Júnior. Passou de passagem, vai fazer cruzamento. Cruzou mal, ficou nos pés do Danilo. Vai tentando sair dali. Fez o breque, girou, voltou mais atrás. Tem o Daniel ali no meio na marcação, camisa número 18. Vai tentando trabalhar aqui. Vai tentando o Araguaína pressionou. A bola vai saindo lá na lateral. Não saiu. Ficou com ela o Rian. Tocando curtinho. Vai tentando trabalhar aí a equipe do Araguaína. Tocantins tenta recuperar, mas teve o toque de mão. Teve o toque de mão ali da equipe do Tocantins. É falta para a equipe do Araguaína fazer a cobrança. Exatamente. Nesse momento, União lidera a competição, segundo Capital, terceiro Araguaína e quarto Tocantinópolis. É, rapaz, um G4 de responsa aí, viu? Na realidade, é o G4 que quem conhece o futebol do Tocantins já espera, viu, Gilvan de Souza? Com certeza, um G4 aí que tem hoje as melhores equipes do campeonato tocantinense. Tentando trabalhar a equipe do Tocantins. Caiu, tá marcada a falta em cima do Maicon. Falta do Daniel em cima dele, tá marcada a falta. Vai fazer a cobrança aos 33, quase 34 do segundo tempo. Tô gostando da arbitragem do Thiago Costa, porque é um árbitro que está em cima do lance, está correndo bastante. E outra coisa, ele não amarela o atleta por qualquer falta, Gilvan de Souza. Ele deixa o jogo correr. Isso que eu ia dizer, ele deixa fluir o jogo, né? Ele não entra qualquer faltinha. Não paralisa o jogo, não fica naquele lenga-lenga. É um hábito que realmente dá desenvoltura para a partida. Com certeza, ele deixa o jogo fluir. Trabalhando aqui pela esquerda de ataque a equipe do Tocantins com o Trajano. A bola ficou dividida, tomou o Araguaína. Esse é o Pedro. Tentando dominar aqui pela direita, saiu, está marcado o arremesso lateral. E o Danilo abraçou ali, na verdade, o camisa número 17, mas Ronaldo. A lateral é do Torão, né? Pois lateral é. Bateu por último no jogador do Tocantins de Miracema. Aí vale aquele ditado, a pressa é inimiga da perfeição. O Ronaldo estava com a bola, chegou ali o Danilo tentando tomar só para arrumar aquela verdadeira encrenca. Marcelo, trabalhando aqui na defesa, dá aquele chutão de direita aqui para o comando de ataque. Brigou por ela
Aqui. O cara aqui é um Rafael Leandro, né, Giovanni de Souza? Isso, Rafael Leandro. O Rian que deixou o campo, então. Aí o Fabrício de Carvalho colocou o Rafael Leandro ali na cabeça da área. É, mas eu acho que eu tô vendo o Rian ali no meio, Nico. Olha o carequinha lá. É, tá. É, ele fez alguma inversão aí, a gente vai já identificar essa inversão. O William? É, eu acho que o William saiu, não consigo ver o William aí. Então, exatamente. Eu creio que ele saiu. Aí o Tô Júnior, trabalhando lá pela direita, tentou passar, ele bate. Bate bem, bateu em cima da defesa. Vai ficando aqui com o Tocantins, tentando evoluir lá pelo lado direito. Vem pro ataque, vai tentando evoluir, chega o Negreiros cortando, a bola fica ainda dividida. Olha o uniforme do Negreiros, a situação. Não tá fácil. Tentando Araguaína, não teve domínio Lucas Floresta, a bola saiu, é lateral. Quem já está pensando nesses uniformes aí, a lavanderia do Torão do Norte. Ei, rapaz, vai ter muito serviço, viu, Nico? Muito sabão em pó, viu, Giovanni de Souza? Muito sabão em pó e trabalhar para ele ficar alvinho, como o povo diz, branquinho novamente. Aí, ó, uniforme lindo, branco do Araguaína, né? Mas que, meu amigo, um campo encharcado desse aí. Eu tenho notícia boa em relação ao torcedor. Os uniformes do Araguaína já deverão ser colocados aí à venda nos próximos dias. E União também. União fechou com uma empresa de materiais esportivos, né? E também vai colocar a sua camisa à disposição do torcedor. Por sinal, muito bonita também a camisa do União. Inclusive, mostrei para você. É, eu estava vendo aquele spoiler, uma camisa maravilhosa. Na, né, camisa azul do União e na branca vem os detalhes do Rio Tocantins, do Rio Araguaia e do Rio Lontra. E as imagens na camisa de alguns animais que representam o nosso estado do Tocantins. Muito bem. É os símbolos, né, maiores daqui da nossa região. Design realmente muito bonito, a camisa do União. E a camisa do Araguaína também muito lindo. O torcedor de Araguaína vai ter realmente o prazer de vestir duas belas camisas do futebol do norte do Brasil. Com certeza. Olha o Rian aí, Nico. O Rian aí. É o Rian com essa tranquilidade dele, né, Giovanni de Souza? Com certeza. Que cabeça de área mais calma é o Rian, rapaz. E habilidosíssimo, muito, né? Muito habilidoso. Ele coordena o meio de campo do Araguaína. Ele encorpou esse meio de campo aí do Araguaína e tem aquela visão de jogo, né? Ele levanta a cabeça para procurar a melhor jogada. Trabalhando o Tocantins aqui na defesa. Tocando de pé em pé, tentando sair para o ataque, mas está difícil. Trabalhando aí o Ismael. Ismael trabalhando com a perna direita, dá aquele chutão para frente. Vai sobrando ali no meio. Dominou a equipe do Tocantins. Trabalhando aqui com o Trajano. Tentando lá no comando de ataque, o Maico dá aquele toquinho, toca para trás, a bola volta aqui no Trajano pela esquerda. Tenta evoluir, chega a defesa do Araguaína, sobra no Rian. Rian trabalhando, tá procurando ali a melhor opção. Tem um correndo aqui pelo meio, preferiu ali o Giovani pelo setor central do campo. Sonou lá na esquerda o Ailton Júnior, bom jogador o Ailton Júnior. Deu também uma velocidade boa aí para a equipe do Torão pelo lado esquerdo ofensivo. Vem trabalhando aos 38 minutos desse segundo tempo. Tivemos aí aquela queda de sinal lá de Miracema até a cidade de Araguaína. Mas nós vamos já sabendo aí que o Araguaína está vencendo por 2-0. Tá aí, sinal retornou. No momento em que tentava sair para o ataque aí o Pedro, a bola saiu em lateral para a equipe do Tocantins fazer a cobrança. Giovan, oi. Quero mandar um grande abraço para o meu amigo Paulinho Cavalcante, lá de Miracema do Tocantins, que fez também todo o esforço, né, nos cedeu gentilmente o sinal da internet para a gente lá em Miracema, porque não é fácil a gente trabalhar, a gente sabe disso. E a gente manda um grande abraço para essa pessoa maravilhosa, que a cidade de Miracema tem que realmente abraçar o Paulinho Cavalcante, uma pessoa realmente do bem, um cara do esporte, e a gente agradece muito ao Paulinho Cavalcante lá em Miracema, Gilvan. Um abraço ao nosso amigo Paulinho Cavalcante. Né? O Rainel também, que é o presidente, o Quaresma também, que faz parte da diretoria do Tocantins de Miracema. Realmente é uma união. Porque se a gente não faz isso, Giovanni, não tem como a gente transmitir o nosso futebol do Tocantins, porque, infelizmente, a gente ainda tem muitas dificuldades. Com certeza, mas graças a Deus é que esse segundo tempo, né, deu tudo certo. Um abraço aí para todos de Miracema do Tocantins, os nossos amigos da imprensa, aqueles que ajudam também sem ser da imprensa. Um abraço a todos. Vem cobrança de falta da equipe do Tocantins, está autorizado.
com a perna esquerda, lançamento na segunda trave, cabeceando ali o Ismael, Cláudio tira de cabeça, Ismael lá para a segunda trave, tira a defesa do Araguaína, vai sobrando ali, mas está marcado a falta, o impedimento. Exatamente, né? O bandeirinha já estava levantando a bandeira, Giovani Souza, o bandeira número 1, que está trabalhando nessa tarde lá em Miracema, que é o Fernando Gomes, lá da capital Palmas. Quero mandar um grande abraço lá em Belém do Pará para o empresário Oswaldo Durães, que é um dos empresários do estado do Tocantins, que sempre colaborou com o futebol do estado inteiro, que sempre colaborou com o futebol de Araguaína. O Oswaldo Durães, da Verane Alimentos, essa empresa lá de Palmas, da capital Palmas e toda a região. E o Oswaldo Durães, ele está em Belém assistindo, inclusive na camisa do União, vai vir estampada a Verane Alimentos, uma empresa de Palmas, né? Conversei com o Oswaldo conversou com o Tiba, deu tudo certo e a empresa dele vai estar na camisa do União, viu, Gilvan? Muito bem, um abraço aí ao Oswaldo. Entrou no Araguaí no camisa número 13, Nico. Camisa número 13 do Torão do Norte, Gilvan de Souza, é o estreante Ítalo, na equipe do Araguaína. Muito bem, Ítalo está na partida do Araguaína, lá pelo meio, tem boa jogada lá na esquerda, fez o giro, limpou, caiu e não conseguiu finalizar, a arbitragem manda seguir o lance. Caiu lá no pé do Rian, dominou, com a calma de sempre, tocou aqui no meio com o Giovani. Giovani inverte a jogada com a direita, acionando aqui o Ronaldo. Ele recebeu, fez o break, deu aquela parada, procurando as opções. Tocou no meio aí com o Giovani, viu bem, Daniel lá no meio, tentou aquele passe estilizado, a bola ficou com a defesa do Tocantins. Tentando trabalhar ali o Endrick. Bola ficou dividida, vai sobrando aqui com o Ronaldo. Araguaína ainda no comando de defesa. 41 minutos, quase 42 desse segundo tempo. Para você acompanhando com a gente, são as emoções do segundo tempo de Tocantins 0, Araguaína 2. O Ítalo, Gilvan, zagueiro, 23 anos. Você pode chamar ele de Ítalo Animal. Muito bem, está aí o Ítalo Animal. Tentando o giro. Ali o Ronaldo tentou, a bola ficou aqui com o Trajano, tentando evoluir o Tocantins, vai sobrar com o Clau ali na defesa. Tocou curtinho com o Daniel, dominou o Daniel, tentando lá pela esquerda. Bola ali dividida, ele tenta o lançamento lá para frente, vai tentando evoluir. Quem brigava por ela ali era o Souza, que também já está na partida aí, o camisa número 20 do Araguaína. Ali dizendo que não fez a falta, mas está marcada a falta aí para a equipe. Na verdade, o 21, né? Gilvan, que tá em jogo. Aí só lembrando que o jogo lá em Gurupi, entre Gurupi 0, União, gol de Gabriel Vinícius até o momento, teve um atraso no jogo lá em Gurupi. Muito bem, teve um atraso lá no jogo de Gurupi. Você vai ficando informado aqui com a gente. Trabalhando o Trajano, tentou lançar lá na frente, tira o Marcelo de direita, tentou tocar lá no meio. Bola vai sobrando ali com o João Vitor. Ele tenta tocar aqui com o Lucas Floresta, a bola vai ficando dividida, tentou ali no meio, Tocantins chegando, a batida em cima do goleirão Vinícius, que fica com ela. Equipe show de bola, a marca do esporte. Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva. 63-3412-6629. 63-992-69-6613. Bingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Oi. Quero aproveitar e mandar um grande abraço para o empresário Carlos e também o Rodrigo da DG Picolés e Sorvetes, que brevemente vai inaugurar na cidade de Araguaína essa grande marca, que delícia. E também o Begor, que é o açaí, o melhor açaí do Brasil. Pode preparar o seu congelador lá para os meninos, viu, Gilvan? Que eu vou mandar picolé, sorvetes e também açaí, Gilvan de Souza. Muito bem. Eu já ia dizer se ia ter um boca livre, né? Tem. A equipe show de bola vai ter, viu? Já falei pro Lindomar preparar o Juan, a Juane. Eu fiquei sabendo que o Juanzinho bate fácil. Bate. Diz que ele é perigosinho. Gilvan. Oi, Lindomar de Souza. Pois é, retornando, né? Boa tarde, Gilvan, boa tarde a todos os telespectadores.
Muitos problemas, Gilvan. Muita chuva, cara. Brincadeira. É, rapaz. Hoje só, o dia foi difícil, hein, Dom Matsuza? Só avisar aqui, Gilvan, que o lateral esquerdo do Araguaína, o Negreiro, foi expulso. Tomou o segundo cartão amarelo, tá? Muito bem. Então, Negreiros expulso aí, Nico Lima. É, o Araguaína com um a menos. É, com um a menos. 45 desse segundo tempo. Estamos por conta dos acréscimos do amigo Thiago Costa, o árbitro da partida. E o Negreiros, ele está de titular, substituindo aí o Douglas, que o Douglas foi negociado com o futebol do Piauí. Então, no próximo jogo do Torão do Norte, Almi neles. É, Almizinho, tá aí no banco de reserva, só escutando a história, né, Nico, para entrar no jogo. É, jogador tem que ter suas oportunidades, né, Gilvan de Souza? É, e o Almi é um bom jogador, mostrou isso na segunda divisão, é um bom lateral, habilidoso, corre bastante. O Almizinho merece uma oportunidade, sim. Vem o arremesso lateral, Lucas Floresta, tocando ali com o Trajano, passou de passagem, a defesa do Araguaína corta ali com o Ronaldo, sai lateral para fazer a cobrança da equipe do Tocantins, mas segundo a arbitragem não tocou em ninguém, é só arremesso lateral para o Torão do Norte, 46 desse segundo tempo, estamos por conta aí do Thiago Costa para fazer aí o acréscimo para nós vermos o resultado final da partida. Ronaldo tocando no Rian, de primeira ele tenta acionar ali no meio, o Giovani caiu, tá marcada a falta em cima dele. Não deu falta, deu toque de mão ali, a arbitragem não tinha marcado falta. Na verdade, ali o camisa número 21, Diego. Marcada a falta aí pro Tocantins. Diego, que também o Fabrício Carvalho tá colocando ele em campo. Muito bem, trabalhando. Esse aí que trabalhava o Anderson. Inverteu tudo lá com o João Vitor lá na direita. Tentou evoluir pro comando de ataque, a bola ficou presa lá pelo lado direito. Quem tá trabalhando ali é o Luiz Henrique. Tentou trabalhar, protegeu, caiu, tá marcada a falta em cima dele. Tá marcada a falta, 46 do segundo tempo. Estamos nos acréscimos da partida lá em Miracema do Tocantins. Você acompanhando com a gente. E o Tocantins tem falta. Vai alçar a bola na área ou vai tocar curtinho? Tocou curtinho. Acionando aqui no meio. Quem vai ficando com ela? O Anderson. De direita vai bater daí. Que confiança, amigo. Ficou tranquila nos braços do goleiro Vinícius. Equipe Show de Bola, a marca do esporte. Leandro Películas, som, acessórios, lanternagem e recuperação de para-brisa trincado. Cônigo Jolima, entroncamento. Agroamazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Muito bem, 47 do segundo tempo para você acompanhando, 47 minutos e meio. Gilvan? Oi. Nosso companheiro Helder Silva, é bombeiro civil, está acompanhando a gente. O homem do show, viu, Gilvan de Souza? Um abraço para o meu amigo Nico Lima, ou meu amigo Helder Silva, Nico. Trabalha muito em show, ele é bombeiro civil, né, atuante. Trabalha, ele tem que tomar cuidado com as mulheres, né, Gilvan de Souza? Tem umas mulheres que querem partir para briga em show, realmente. Nossa, o Helder Silva tem muita tranquilidade. Não, mas ele segura bem a parada, viu? Segura. Nico? Eu ouvi dizer que ele aparta bem a briga. Aparta, né? Aparta. Leva, tá aí, assim, uns encostão de vez em quando. Olha, mas... o terceiro aí do Torão. Trabalhando lá pela esquerda do Araguaína, no comando de ataque. Vai para cima da marcação, tem marcação do Vitor ali, do João Vitor. Tentou o Ailton Júnior, fez a falta não. A bola saiu na lateral, é lateral para a equipe do Araguaína fazer a cobrança. Gilvan, mandar um grande abraço para o doutor Israel Vasconcelos, advogado, ajuda muito a equipe Show de Bola. Ele está em Palmas e também mandar um abraço para o governador Vanderlei Barbosa, que está acompanhando a transmissão Show de Bola, Gilvan. Um abraço ao nosso governador Vanderlei Barbosa, atuante no nosso estado do Tocantins, né, e com certeza amante do nosso futebol tocantinense. Vem cobrança de falta, marcou falta ali a arbitragem do Thiago Costa, vai fazer a cobrança a equipe do Torão, vence por 2-0, 49, cobrou curtinho, ficou com ela o Rian, fez aquele domínio, o João Vitor em cima dele, girou para lá, dois em cima dele, o Rian vai protegendo, vai tentando para lá, para cá, vem o Araguaína, cruzamento, a batida, a bola passa raspando a direita do goleiro Lucas e vai para fora. Lindomar de Souza. Só dizer o seguinte, o Helder Silva, né, ele foi buscar uma mulher lá na Paraíba, uma paraibana, e valente. É mesmo, Dom Mato Souza? Deixa o Helder Silva quieto, o Torão tá vencendo o jogo.
No momento em que ergue o braço, Thiago Costa, está encerrado o segundo tempo. Araguaína 2, Tocantins 0. O Araguaína conquistando seu sexto ponto e subindo para cima da tabela do Tocantinense 2024. Para você acompanhando, acompanhou todo o segundo tempo de forma cristalina aqui com a equipe. Show de bola, Nico Lima. Exatamente. Até a nossa imagem. Lindomar, fica à vontade aí no gramado do Castanheirão em Miracema, Lindomar de Souza. Pois é, Gilvan. Veio aqui o Giovani nos atender aqui, rapaz. Cordialmente. Obrigado, viu, Giovani? Mano, jogo importante do Turão. É, buscando aí mais 3 pontos na fora de casa. São pontos importantes. E agora vai estar consolidado lá no G4. O que, é que você tem que falar da partida hoje? Boa tarde a todos. Cara, um 3 pontos importantíssimos pra gente seguir na tabela, né? A gente sabia que o campo aqui ia ser difícil. Campo bastante pesado. Ainda a chuva não colaborou muito, mas glória a Deus por tudo, né? Fizemos uma boa partida, lutamos até o final. E agora continua a firma aí para pegar o próximo jogo contra o Gurupi. Deus abençoe, mais 3 pontos dentro de casa. Tá aí, muito obrigado, viu, Giovani. Viu, Gilvan e Nico? O campo encharcado, né? E todo mundo aqui mudou até de cor aqui de uniforme. Não tá fácil, não. Lindomar. Inclusive, eu tô todo molhado. Pois não, Nico? Se você puder pegar mais jogadores aí, fica à vontade. Porque o primeiro tempo nós tivemos... Eu vou dar uma deslocadinha até lá, né? Deslocado. O nosso retorno tá tranquilo aí, né, Lindomar de Souza? Perfeito. Então trabalhe, meu filho, porque hoje você já foi na capital Palmas. Você já foi na capital Palmas, você já voltou. Entendeu, Lindomar de Souza? Inclusive, nós vamos fazer o Pico Solidário aqui, show de bola, pro povo ajudar nós para comprar equipamento. Porque queimou muita coisa nossa em Miracema do Tocantins, viu, Gilvan de Souza? É, não foi fácil não, viu, Nico? É, rapaz. Pode colocar o Pix na tela. 10 de fevereiro. Meu aniversário passando por uma resenha dessa, viu? Hoje é o seu aniversário, Gilvan de Souza. Parabéns pra você. Parabéns, viu, Gilvan? Oi. Parabéns pra Valeu. Você. E o presente do Gilvan de Souza, né? Eu vou dar agora pro Gilvan. É a vitória do Torão e a vitória do União, Gilvan de Souza. Com certeza, que presente. Presente duplo para os times araguainenses. Por isso que eu vi nas redes sociais hoje você almoçando na melhor churrascaria de Araguaína com a sua família, rapaz. Que coisa boa. Hoje foi cedo, né? Acordei com o carinho dos filhos, né? Muito bom. Da esposa, todo mundo, né? Desejando aí um feliz aniversário. Muito feliz. Muito bom, viu, Gilvan de Souza. Gilvan, fica à vontade. No momento, a comissão técnica e jogadores estão fazendo aquela oração. Né? Lindomar, pode acompanhar lá, coloca o microfone lá perto, do pessoal, porque esse momento é interessante. Você pode deixar eu falar? Eles pediram e eu estou acatando o pedido da comissão técnica, viu, Nico? Ô, repórter ruim, fazendo, viu? Eles estão fazendo oração e conversando entre si. Tá certo, Lindomar, tá todo mundo feliz com a vitória do Torão. A União também está vencendo, viu, Lindomar? Gol do Gabriel Vinícius. Muito bem, União, né, buscando 3 pontos também, consolidando a sua liderança e 100% na competição, né? É, União 100%, tá indo a 9 pontos na tabela de classificação. Vamos aí colocar mais uma vitória, já tá praticamente classificado para as fases finais do campeonato. Lindomar. Fala, Nico. Sabe quem que tá acompanhando aqui ao vivo a nossa transmissão no camarote show de bola aqui no estúdio da TV Cidade? Não. Sandra. Essa é a mulher mais linda do mundo, viu, Nico? É, rapaz. Hoje à noite você vai fazer gols. Fica tranquilo, olho biônico. Bater de primeira, Nico. Vai bater de primeira, de segunda, de terceira. O importante é fazer o gol, olho biônico. Aproveitando e mandando um abraço e um beijão também especial para minha esposa Cleia, que torce para o União, torce para o Araguaína e torce para o São Caetano de rapaz, São Paulo. O Azulão, né? São Caetano. Ela está sofrendo com o Azulão, que nunca mais a gente viu o São Caetano, viu? O Azulão deu muitas alegrias, depois só tristeza, hein? É, mas ela está vendo o Azulão do Norte, que é a União. É, União Azulão do Norte. Que lidera o campeonato até o momento. E fazendo uma boa campanha, o União está lá em Gurupi, né, jogando nesse momento a transmissão lá. O jogo tem um atraso, tem uma diferença aí de uns 10 a 15 minutos lá em Gurupi, mas você vai acompanhando com a gente. Quando encerrar por lá, o Nico Lima já traz a informação em primeira mão para você que está acompanhando a gente. Aqui na nossa transmissão você acompanhou Araguaína vencendo o Tocantins de Miracema por 2-0.
Dois gols do Igor Pato, que hoje é artilheiro do Campeonato Tocantinense 2024. O Araguaína conquistando o seu sexto ponto. União, o seu nono ponto até o momento, ainda em andamento a partida lá em Gurupi. O Tocantinópolis venceu ontem o Bela Vista de virada por 2-1, também foi a 6 pontos. E o Capital está vencendo o Batalhão, vai a 7 pontos na tabela de classificação. Mandar um abraço para o nosso companheiro Manu do Carmo, que é da comunicação de Araguaína, está na Tocantins FM. Um abraço, meu querido Manu do Carmo, né? Manu, que uma época nós fomos para Goiânia, ao lado do saudoso Jardine Jorge, que está no céu. Né? O Manu foi ser o meu cabo-man, puxar cabo para mim lá no Serra Dourada. Não é verdade, Manu do Carmo? Ensinei muito esse menino a trabalhar. Grande abraço, meu querido Manu do Carmo, que tem a maior audiência no rádio araguainense nas manhãs. Viu, Gilvante Souza? Palmeirense, bom palmeirense. Palmeirense, né? Tá. É meu rival, mas é gente boa. É, né? Gente boa. Perdeu o título para o São Paulo, mas é assim mesmo, viu, Manu do Carmo? E um abraço também... Ah, Lindomar, pois não, um abraço pro Alberto Matheus, que está acompanhando a gente. Pois não, olho biônico. Será que esse ano vai ser o ano do cheirinho para o Palmeiras, Nico? Eu não sei pro Palmeiras, não. Eu só sei que pro Flamengo, o ano passado, não teve absolutamente nada. E esse ano, tá, parece que vai pro mesmo caminho. Pelos jogos que eu vi do Flamengo esse ano, Nico, a perspectiva é ser pior que o ano passado. Apesar de que você é corintiano, você tem que ficar calado, Nico, que até agora o seu Corinthians não venceu ninguém. Mas eu tenho o direito de comentar sobre o Flamengo, porque também vai ser uma fase ruim. É, e a esposa do Lindomar de Souza também é torcedora do Corinthians. É, pro Corinthians não tá fácil, não. A gente fica meio que apreensivo, né? Lanterna do campeonato, né? Tocantinense. É verdade. Paulista. Lindomar, mas que oração mais abençoada essa do Torão do Norte, hein, Lindomar de Souza? Olha, Nico, são detalhes que eu não quero saber e é coisa interna lá da comissão, jogadores, e a gente tem que respeitar. Você tá bruto, você tá, né? Bruto. O que que aconteceu, Lindomar? Daqui a pouco a gente vai bater papo aqui com o presidente, viu, Gilvan? Por que você tá bruto assim? Hã? Por que você tá bruto assim hoje? Não, eu não tô bruto não, é porque tu é irritadinho comigo mesmo, né? Muito bem, vai lá, Lindomar. Vamos lá, olho biônico. Pois é, eu, aqui, Nico, eu não tenho ninguém para falar, por enquanto. Está todo mundo ali, conversando entre si ali. O presidente está com você, não, Lino? Mas ele também está participando dessa reunião? Com a comissão e com os jogadores. Ele está falando no momento e nós estamos acatando a decisão deles, de eles falarem sozinhos entre eles. Então, tá certo. Está o nosso Lindomar de Souza acompanhando esse momento. Será da vitória. Será que tem alguma resenha, Nico? Da vitória do Araguaína 2-0 lá em Miracema. É, vamos atender aí, Lindomar. Você está fazendo sua parte de imprensa, né, acompanhando, e daqui a pouco você vai conversar com os jogadores, com a comissão técnica do Araguaína, com o presidente Marcos Militão Rezende, porque foi uma vitória boa, uma vitória expressiva. As duas equipes de Araguaína arrancaram o ponto do Tocantins de Miracema, Gilvan. É, o Tocantins hoje está lá na penúltima colocação, o batalhão, né, o caçulinha da competição está na última colocação, e o Tocantins apenas um empate com o Gurupi, que conquistou lá em Gurupi, né? Um empate de 0-0, conquistando um ponto que permanece até hoje. Depois só derrota para o time de Miracema, o Tecão Maravilha, o Tocantins, Nico Lima. Exatamente. A nossa produção pode abrir as imagens lá para o estádio Castanheirão. Está aí, portanto, as imagens, jogadores do Araguaína fazendo a sua oração final ali, conversando muito, mas que conversa demorada essa do treinador Fabrício Carvalho, do presidente Marcos Militão Rezende. Ali deve estar conversando sobre a vitória importante, o Araguaína somando 6 pontos na tabela de classificação. Perdeu para o Capital dentro de Araguaína por 2-1, venceu o Tocantinópolis fora de casa e vence o Tocantins de Miracema fora de casa, Gilvan. Muito bem, aqui estão me pedindo aqui um alô para fiel tocantinense, né? Estava assistindo o jogo aqui, só mandar o nome aqui, o amigo que mandou, o Caio Rocha. Né, meu amigo Caio Rocha é um corintiano que sofre, né, lá no grupo Fiel Tocantinense. Rapaz, é resenha, viu, meu amigo? É muita resenha lá no grupo Fiel Tocantinense, com essas derrotas. Né, menino, falta é dar um infarto, rapaz, não é brincadeira não. Mas vamos sair dessa, meus amigos aí do Fiel Tocantinense. Tá aí ainda o time do Araguaína fazendo aquela última corrente de oração, acertando os detalhes, o presidente dando aquela falinha com os jogadores e nós acompanhando aqui o final da transmissão de Tocantins 0, Araguaína 2, lá em Miracema do Tocantins. Exatamente. Gilvan, a quarta rodada do Campeonato Tocantinense
nós vamos ter o Tocantinópolis jogando quarta-feira agora, dia 14, vai receber a equipe do Capital de Palmas. Esse jogo é o jogo que vai ter também pela Copa do Brasil, né? Esse encontro das duas equipes, o campeão contra o vice-campeão tocantinense. Nós vamos ter no sábado, às 16 horas, o União recebendo o Batalhão, e o Bela Vista recebendo o Tocantins de Miracema, e na terça-feira, dia 20, o Araguaína recebendo o Gurupi aqui no Mirandão. Lindomar de Souza já de volta e ao vivo do Castanheirão em Miracema, Lindomar, na TV Cidade, canal 12.1. Estou aqui com o Marcos Militão Rezende, o presidente do Araguaína, viu, Nico? Ele vai falar aqui sobre a vitória fora de casa, com muito sacrifício, com muita luta, porque hoje não foi fácil. Não só para a equipe Show de Bola e a TV Cidade, foi também para o Araguaína, porque não é fácil enfrentar a chuva que enfrentando. Então, um jogo importante, você veio à cidade tocando com a equipe, e mais uma vitória do Torão do Norte. É jogo importante, resultado importante, né? É, com várias coisas, como a diversidade, o campo. Eu acho que a arbitragem também andou se perdendo. Mas o trabalho é isso aí, é jogar jogo com humildade, superando as dificuldades. A gente sabia que não seria fácil, desde o início, mas é focar agora, trabalhar aí 10 dias leve, né? Um resultado no bolso. A gente hoje já está lá segundo do campeonato e é isso que a gente espera, trabalhar com muita humildade para buscar a classificação para a segunda fase. Agora é fazer o trabalho da próxima semana para enfrentar a equipe do Gurupi no Mirandão. E o senhor já vai convocar o torcedor já a partir de agora para que vá ao Mirandão empurrar o Torão para cima do Camaleão do Sul? É o que eu espero. Os resultados veio, né? A gente teve um resultado absurdo contra o Tocantinópolis, que não era fácil. A gente ganhou. Veio aqui, ganhou também. Então, assim, eu acho que o torcedor hoje tem que ter orgulho do Araguaína e mais que isso. Ir no estádio apoiar o time, lotar o Mirandão, cantar o tempo todo para incentivar a gente a buscar mais uma vitória e ir para as cabeças do campeonato. Aí, presidente, obrigado pela entrevista, viu, presidente Marco Militão. Vou falar aqui com o treinador da equipe do Araguaína, né, o professor Fabrício Carvalho, que mais uma vitória, Fabrício. E agora pensar aí na próxima semana, enfrentar aí as diversidades que todos sabem, que todos enfrentam dentro do nosso futebol muito carente. Uma vitória fora de casa, um campo ruim, um gramado encharcado, mas as adversidades foram enfrentadas e vencidas, Fabrício. É, boa tarde, né? Acho que realmente, ano passado eu joguei aqui pelo Capital e assim, não tem as condições de não só questão do gramado, né? Mas a questão de um todo, acho que o jogo passado, o adversário que veio também, teve um problema de estrutura no geral, né? Mas não cabe a mim também ficar falando, cabe os organizadores aí entender para fazer uma competição boa, como está sendo esse ano, né? É, e pode ter certeza que com mais respaldo financeiro de onde, sei lá, de onde vir, em termos de estrutura, montagem de grupo, também é muito bom. Mas é enaltecer o grupo novamente. Eu acho que terceiro jogo nós está encorpando bem mais, agora falta os jogadores de opção entender melhor o que a gente está pedindo, melhorar o condicionamento físico, né? Pra gente dar sequência à competição. Só enaltecer mesmo, agradecer a Deus por tudo, agradecer a você que veio de longe também, não é fácil pra gente, não é fácil pra você. E que possamos ter um bom retorno aí, uma viagem abençoada e descansar amanhã e na outra semana, segunda-feira, já começar a trabalhar. Professor Fabrício, o Araguaína se incorporou, claro, com as duas vitórias e agora no G4, junto com a equipe do Tocantinópolis, com o Capital e mais o União, que venceu o Gurupi, 100% de aproveitamento, vencendo o Gurupi fora de casa também. É, eu não sei dos resultados, né? União, então, em 3-6-9, com certeza já adiantou basicamente sua classificação, porque a competição ela é muito difícil, né? Então, sempre vai ter ali os confrontos diretos, são poucas equipes. É, nós fizemos dois jogos muito difíceis contra o Tocantinópolis e o Capital, no momento que a gente estava encaixando. E depois a gente veio para um jogo difícil, fora de casa, a distância, né? Você já bem disse, das condições aqui do campo e tudo mais. E vencemos, pontuamos, né? É, trabalhar, o Lindomar, não tem o que falar, não. É só trabalhar mesmo. O time já incorporou, já entende. Acho que faltam mais algumas coisinhas. Que só com o tempo mesmo e trabalho. A competição ela é muito curta para isso, né? Mas o mais importante é que a gente está pontuando
e dar sequência na competição aí pra gente poder buscar o nosso objetivo, que é a classificação. Aí, muito obrigado, viu, professor? Professor Fabrício, falando aqui nos microfones do Show de Bola aqui da TV Cidade. E eu ainda vou falar com o jogador aqui, viu, viu, Gilvan? Falar com os dois jogadores aqui. Igor Pato, chamar Lindomar, aqui tá o pertinho Pato de você, aqui. Artilheiro do campeonato. Perfeitamente. Ô, Pato, por favor, aqui, Pato. Pato, os caras não podem falar em Pato, tem muito que a gente quer abortar até a gente ver. Ai, um jogo importante, velho. Brinca até para descontrair nessa chuva, nessa dificuldade tão grande que é jogar aqui em Miracema, sabe das dificuldades. Jogo em si, o que você achou? Você acha que o Paraguaína melhorou, se posicionamento, estão se entendendo melhor? Até por questão de entrosamento, Pato? Sim, você tem razão. Jogar aqui sempre é muito difícil, né? E por incrível que pareça, todas as vezes que eu vim jogar aqui, foi chuva, foi barro, foi essa lama, né? Parece que alguma coisa acontece, não sei, mas em relação ao jogo, à nossa equipe, eu acho que a gente vem numa crescente muito boa, né? Numa crescente de evolução, taticamente, fisicamente. E hoje, mais uma vez, a gente pôde provar. É um jogo difícil, um time que ainda não tinha pontuado, aliás, não tinha ganhado no campeonato, né? E eles iam buscar a vitória em casa. E a equipe foi muito feliz, a gente chegou, fizemos os gols. A nossa defesa também foi muito bem. E é isso, é uma evolução. É jogo a jogo, treino a treino, a gente vai crescendo e mostrando para que a gente vem nesse campeonato. De 1 a 10, você daria que nota para a equipe? Os jogadores, você que sabe do dia a dia de todos eles aqui, junto com a comissão técnica. De 1 a 10, o que você daria para esse time hoje dentro de campo? Olha, a gente sempre busca a perfeição, né? Mas está um pouco longe, né? A gente sempre quer evoluir, sempre quer buscar mais um pouco. E nota 8, porque eu acho que a nossa equipe vai tirar nota 10 quando a gente for campeão e conquistar os objetivos do clube. Então, pés no chão, equipe tem muito que evoluir, tem muito que trabalhar. Então, acho que o jogo de hoje foi nota 8 pela entrega, pela vitória, pelo comprometimento de todos os atletas do clube. E o Pato artilheiro, fazendo os gols dentro da competição. O que você tem a dizer aí, evoluindo muito bem no início da competição? Tem razão. A posição nossa é essa, né? Você tem que estar sempre brigando, você tem que estar sempre ali disposto, correr, não pode parar. E fico feliz pela fase artilheira, né? A gente tem que aproveitar o bom momento, porque o mau momento vem também. A gente sabe quanto é difícil fazer gol. E eu procuro estar sempre perto da área, sempre ajudar meus companheiros para a gente vencer a partida. Tá aí. Obrigado, Pato. Cidade de Araguaína, falar com o nosso zagueirão que tá ali sentado, porque dizendo ele que tá cansado, viu, Dio? Porque ele correu 90 minutos, não é fácil, né? Até porque é início de competição. Klaus, uma tarde maravilhosa para a equipe do Torão, a torcida lá eufórica, tá bombando todas as redes sociais na cidade de Araguaína e muita gente acompanhando na TV Cidade, até porque temos problemas também de transmissão no início da partida. O que é que você tem a falar dos 90 minutos, a movimentação do Torão do Norte? Boa tarde, bom, devido ao estado do campo, acho que ficou nítido a todos na transmissão e a todos que estavam aqui. Campo bem encharcado, bem molhado, com pouca grama, né? Acaba dificultando um pouco o nosso jogo. Nós somos um time de bastante toque de bola, mas era o que tínhamos, né, para fazer. Cumprimos com as nossas funções, sofremos na hora que era para sofrer e conseguimos os gols nas horas certas. E agora enfrentar o Gurupi em casa e depois enfrentar a União também em casa. Claro que no mando de campo é do União, mas são dois jogos em casa e tentar ir buscar pontos também dentro de casa. Com certeza, acho que a derrota pro Capital dentro de casa não era uma coisa prevista, mas sabíamos que era um time qualificado, então tínhamos que buscar vitória fora. Buscamos contra o Tocantinópolis, buscamos aqui contra o Tocantins, e agora vamos voltar para casa para dois jogos e com certeza buscar os 6 pontos. Duas equipes de Araguaína no G4, União liderando o campeonato, junto com o Tocantinópolis e a equipe do Araguaína junto com o Capital. Os quatro brigando ali na cabeceira. O que você tem a dizer? Você acha que é o que está acontecendo realmente dentro de campo, essas quatro equipes brigando aí pelo G4, pela classificação na semifinal? Eu acho que nós temos que nos preocupar apenas com o nosso trabalho, né? Nos preocupar em pontuar a cada rodada, a cada jogo. E contando com o tropeço dos adversários, somando pontos, vamos chegando na frente deles. Vou virar o torcedor agora para o próximo jogo. Com certeza, estamos esperando eles lá no Mirandão para nos dar apoio nos dois jogos.
tanto contra o Gurupi, tanto no clássico contra o União, para que possamos sair com a vitória. Aí, esse é o zagueiro do Araguaína, Cláudio. Obrigado, viu, Cláudio? Bom retorno à cidade de Araguaína, bom descanso, porque não é fácil, meu amigo, enfrentar. E eu quero aqui parabenizar a comissão técnica, aqui conversando entre eles aqui, porque o trabalho foi feito, viu? E foi um trabalho digno, Nico e Gilvan de Souza. Eu já vou me despedindo aqui, porque, meu amigo, olha, meu dia hoje foi pesado, viu, Nico? Tá certo. Depois tu faz aquelas tuas orações, viu? Não, mas ainda bem que as nossas orações foram muito fortes, né? Muitos problemas, muitas dificuldades. Você teve que ir na capital Palmas buscar equipamento. Não é fácil, mas é assim mesmo. O esporte do Tocantins... São 165 quilômetros, viu, Nico? E de volta. Pois é, o futebol do Tocantins ele é feito com muita raça. A equipe Show de Bola tem 15 anos no ar na TV tocantinense, tivemos muito tempo no rádio e a gente sabe como que é a dificuldade para a gente trabalhar, para a gente fazer transmissões, para levar exatamente para o Brasil e para o mundo o desenvolvimento do nosso futebol do Tocantins. Infelizmente, às vezes, a gente ainda leva algumas imagens ruins, né? Mas levamos também muitas imagens boas para você que acompanha a gente. Muito obrigado pela sua audiência. Olha, o jogo do União terminou em Gurupi. União com 100% de aproveitamento. Gol de Gabriel Vinícius, Gilvan de Souza. O raio do futebol tocantinense. É, rapaz, Gabriel Vinícius, eu conversei com ele hoje, cedinho. Ele mandou uma mensagem no meu Instagram, né? E eu falei para ele, ó, eu tô torcendo por vocês lá para fazer um bom jogo em Gurupi. E ele falou, ó, fé em Deus, vai vir os 3 pontos. Tá aí, promessa... cumprida do Gabriel Vinícius com gol, né? Marcando um gol e trazendo os 3 pontos do União lá da cidade de Gurupi, a capital da amizade. Inclusive, teve alguns torcedores que questionaram: ah, mas vocês transmitiram o jogo do Araguaína e Tocantins e não foram para Gurupi. Gurupi, nem a equipe de esporte lá de Gurupi não estão transmitindo. Então, nós não tínhamos condições, né, de ir para a cidade de Gurupi exatamente por isso. Mas. Se tivesse condições, pode ter certeza que o Show de Bola estaria ao lado do União, como nós estamos todos os dias. União e Araguaína é a nossa razão do trabalho aqui da TV Cidade, da equipe Show de Bola, a marca do esporte. Gilvan de Souza, dormir tranquilo, mais um fim de semana maneiro, né, Gilvan de Souza? Com certeza, final de semana tranquilo demais para os representantes da cidade de Araguaína. É, o torcedor do União e o torcedor do Araguaína vão dormir maneiro no G4 do Campeonato Tocantinense. Capital também venceu dentro de casa lá, junto com o Batalhão no Clássico da Capital. É, o Clássico da Capital, o Batalhão vem se arrastando na competição, né? Hoje é o último colocado, mais uma derrota e está decretado aí, né, o decesso do Batalhão no Campeonato Tocantinense. Mas ainda tem ainda... Você acredita que já cai o Batalhão, Gilvan de Souza? Não tem como dar uma volta por cima, eu acho muito difícil, Nico. A próxima rodada será a quarta. Vão ficar restando 3 rodadas. Né? Se perder na próxima, já complica. É, tem informações aqui extraoficial, né? Extraoficial, que o Wilson Macena, o Wilson Araújo Senna, treinador do Batalhão, pode deixar a equipe. É extraoficial, tá certo? É, derrotas e mais derrotas em uma equipe que estava realmente, pelo menos nas suas páginas, né, nas redes sociais, a gente viu uma coisa e dentro de campo é outra, completamente diferente. É, dentro de campo não rendeu, né? As redes sociais, tá de parabéns, o marketing do Batalhão é sensacional. Marketing não ganha jogo. Não ganha, o que ganha é dentro de campo, né? Então... O Batalhão não conseguiu desempenhar o futebol que a diretoria, que o torcedor esperava e está aí. Na última colocação, se perder a próxima, amigo, fica numa situação dificílima no Tocantinense 2024. Exatamente. Gilvan, grande abraço para você. Um abraço, Parabéns. Nico. Até segunda. Que Deus te dê muitos anos de vida, muita inteligência e muita saúde. Amém. Para nós. Que Deus abençoe você também. E obrigado pela amizade de sempre. Com certeza. Você é um verdadeiro companheiro. Lindomar de Souza, nosso Marcos Humberto, nosso Juanzinho também, que acompanhou a equipe. O Rodrigo, nosso bombom, que vai ser papai também. A equipe Show de Bola, bastante feliz nessa temporada, nesse início de competição. É tão bom e tão agradável, tão gratificante a gente trabalhar com duas equipes, como temos o União, como temos o Araguaína,
com a nossa vontade, com a nossa força de trazer as equipes para a primeira divisão do Campeonato Tocantinense. Parabéns ao Tiba, parabéns ao treinador o Luiz Carlos Prima do União, ao elenco do União, parabéns ao Marcos Militão Rezende, Reginaldo, Carlos André, o Tronquinho também do União, que a gente não pode deixar de citar aqui, o grupo do Araguaína, o grupo do União, que continue assim. E a gente não paga nada para sonhar. E eu estou sonhando de ver uma decisão do Campeonato Tocantinense entre Araguaína e União, União Araguaína e as duas equipes em uma competição a nível nacional. Você já pensou nisso? As duas equipes numa Copa do Brasil? Eu só te digo o seguinte, no futebol tudo pode acontecer. Fiquem todos com Deus e na segunda-feira a gente volta com o Show de Bola, 11 horas repercutindo a terceira rodada do Campeonato Tocantinense. Vitória do União em Gurupi, vitória do Araguaína em Miracema. Tchau, gente. Até segunda. Oferecimento Leandro Películas, som, acessórios, lanternagem e recuperação de para-brisa trincado. Cônigo Jolima, entroncamento. Agroamazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Rettenhall Autopeças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Rettenhall, o shopping das peças. Torneadora do Edson, se é pra fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas, Rua Porto Nacional, entroncamento. Araguapax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delore, tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, centro. Fale com João Delore. Aranet, conectando gente com a gente. Cometa Autopeças e Mecânica, a peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião, entroncamento. Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva. 63-3412-6629 63-992-69-6613 Pingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Termina aqui mais uma transmissão com a marca e a qualidade Show de Bola, a marca do esporte.